professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Bom, começamos a ver curva de Phillips, e é bom sempre fazer essa divisão que eu estou fazendo aqui, curva de Phillips original, ou primeira versão da curva de Phillips. Bom, o que significa a curva de Phillips original, ou primeira versão da curva de Phillips? É você pensar na relação inversa entre inflação, ou seja, você pensar desconsiderando o efeito da expectativa de inflação sobre a taxa de inflação. Na prática é isso. E qual é o resultado que você tem quando você despreza o efeito da expectativa de inflação sobre a taxa de inflação, o que é a primeira leitura da curva de Phillips, a primeira formulação da curva de Phillips? É que você tem isso aqui, como a gente viu, né? Ou seja, uma relação inversa e estável entre inflação e desemprego. Ah, o que significa em termos de política econômica? Se isso é verdade, né? E o formulador de política econômica poderia, tá, trocar de maneira permanente inflação por desemprego. Haveria um trade-off permanente entre inflação e desemprego. Ah, não gosto dessa combinação de desemprego e inflação. Tá bom, expande a demanda agregada e vem para essa combinação aqui, ó. Uma taxa de desemprego menor e uma taxa de inflação mais elevada. Se eu acho que essa combinação é superior a essa aqui, bastaria eu calibrar a demanda agregada para fazer isso, né? Agora, será que realmente, ao manter a taxa de desemprego sistematicamente abaixo da natural de desemprego, aliás, cadê a taxa de desemprego? Você não está nem fazendo essa consideração, né? Será que com uma taxa de desemprego sistematicamente menor que a taxa de desemprego natural, ou seja, a economia sistematicamente aquecida, não vai ficar subindo sistematicamente? Então, né, a gente vai ver que sim. Então, que não existe um trade-off permanente entre inflação e desemprego. Ou seja, que é uma adaptação que se fez posteriormente na curva de Phillips. E daí o que a gente vai chamar de segunda versão da curva de Phillips, alguma coisa assim, porque ela vem depois. Mas, na verdade, é curva de Phillips versão aceleracionista. Né? Versão Friedman-Phelps, que foi os dois caras que pensaram nisso no final da década de 80. Né? Ela pode ter alguns nomes alternativos aí, como a gente vai ver. Mas a história aqui é a seguinte, a curva de Phillips, então, sofreu uma mutação. Né? Repara. A relação negativa estável entre taxa de emprego e inflação, que você verificou ali até, sei lá, da década de 50, início da década de 60, aquela estimativa, ela desapareceu, né? Ou seja, basicamente por duas razões. A primeira razão alegada foi a seguinte, né? Olha só, você tem tido uma série de choques de oferta importantes. Por exemplo, aumento no preço do petróleo, né? Aumenta a inflação associada a uma redução do produto, ou seja, um aumento do desemprego. Pô, a curva de Phillips não vai funcionar bem, né? Enfim, mas repara, mesmo depois que esses choques cessam, né? Ou seja, a curva de Phillips não volta a funcionar com aquela estabilidade que a gente viu, trade-off permanente entre inflação e desemprego. Basicamente por quê? Né? Porque, na verdade, conforme a inflação se torna, né, vem se tornando sistematicamente positiva e um pouco maior, né, consequentemente, ela passa a ter efeito, né, sobre a expectativa de inflação, que acaba tendo efeito sobre a taxa de inflação. Enfim, uma coisa que a gente vai ter que ver com certo cuidado. Ou seja, fato é que quando a inflação se tornou consistentemente positiva e mais persistente, a curva de Phillips, do jeito que a gente acabou de ver, ela deixa de funcionar. Aí fala, como assim deixa de funcionar? Aqui, ó. Isso é uma relação entre inflação e desemprego, né, com dados entre 48 e 69 para os Estados Unidos. Né? Agora, olha só entre 70 e 2000. Olha a dispersão dos pontos. Você não consegue nem enxergar se a relação ali entre inflação e desemprego é inversa ou é direta, ou se ela não existe. Por exemplo, se você pegasse esses dados aí, extraísse o coeficiente de correlação, olhando assim, dá o quê? Não sei. Talvez dê zero, talvez dê menos 0,01, talvez dê mais 0,01, sei lá. De olho eu não estou conseguindo ver. Agora, tem uma coisa que eu consigo ver aqui, ou perceber, ou intuir, pelo menos, né? Merece estudo, a questão é essa, né? Repara, muitas vezes a gente não tem uma resposta absolutamente correta para alguma coisa que a gente vê inicialmente. Mas a gente tem alguma intuição, um caminho a seguir. Olha só, né? Aparentemente, o que esses dados estão mostrando é que você poderia ter, por exemplo, né, a mesma taxa de desemprego, tá vendo? Com diversas taxas de inflação diferentes. E aí você tem que se perguntar por quê, qual é a ideia que está por trás disso, mas os dados estão sugerindo esse tipo de possibilidade, né? Então, repara, vamos lá. Por que isso poderia estar acontecendo? Pô, de repente, porque a expectativa de inflação passa a ser sistematicamente positiva, pois a inflação passa a ser sistematicamente positiva, né? Então, vamos tentar reconstruir a curva de Phillips considerando o efeito sobre a inflação da expectativa de inflação, e quando ela não é zero. Então, ó, suponha que as expectativas de inflação sejam formadas dessa forma. Pi é T é igual a θ pi T menos 1. Ou seja, que são expectativas adaptativas estáticas. Ah, por quê? Olha só, né? Primeiro, suponha que θ seja igual a 1, num caso mais simples. Então, a melhor expectativa para a inflação no período T é a própria inflação no período anterior. O que você está dizendo aqui é o seguinte, né? Quer dizer, qual é a sua expectativa de inflação para o próximo ano? A inflação desse ano. Qual é a expectativa de inflação para 1990? A inflação de 1989. Ou seja, o único indicador que você utiliza para tentar prever o comportamento da taxa de inflação é o que foi a inflação no passado. Depois a gente vai ter que discutir isso aqui melhor, sobre quais condições faz algum sentido, sobre quais condições não faz nenhum sentido. Tá? Mas enfim, é o método mais simples de formação de expectativa. Por quê? Porque eu sempre vou conseguir calcular a expectativa de inflação.
porque ela é dada pelo valor passado de uma variável, que eu sei qual é, entendeu? Então é fácil de calcular, né? Qual é a expectativa de inflação para o ano de 2019? A inflação de 2018. E eu sei qual foi a inflação de 2018, então, consequentemente, eu sei qual é a expectativa de inflação para 2019, né? Então, consequentemente, está lá, né? Claro, o parâmetro θ, que captura o efeito da taxa de inflação passada sobre a expectativa de inflação, né? E, consequentemente, é como se você estivesse dizendo aqui o seguinte, né? Mas qual era a inflação? Digamos que ela tivesse média zero. Então, a expectativa de inflação das pessoas era zero. Isso não tinha efeito sobre a taxa de inflação efetiva. É como se θ fosse igual a zero, isso aqui desaparecia, era a nossa primeira versão da curva de Phillips. Agora, conforme a taxa de inflação se torna sistematicamente positiva, digamos, a inflação vem sendo 10% todos os anos. Qual vai ser a sua expectativa de inflação? 10. Né? Então, ou seja, agora você passa a dar importância para a inflação passada como preditor, né? Ou seja, para a expectativa de inflação. Então, consequentemente, é como se você estivesse dizendo o seguinte, né? Isso aqui seria uma curva de Phillips, né? Quando a expectativa de inflação era zero. Agora, isso aqui seria outra curva de Phillips com uma expectativa de inflação de 10%. Ou seja, né? A partir ali da década de 70, onde a inflação torna-se sistematicamente positiva, enfim, alguma coisa assim. Então, tá lá, você vai ter uma curva de Phillips para cada expectativa de inflação. Quanto maior a expectativa de inflação, maior a inflação efetiva, né? Ou seja, não tem uma única curva de Phillips onde existe um trade-off permanente entre inflação e desemprego. É nesse ponto que a gente vai chegar. Ou seja, você pode ter diversas taxas de inflação para a mesma taxa de desemprego, que era o que o gráfico anterior estava sugerindo, né? Então, vamos lá. Formação de expectativas. Vou colocar aqui, ó. PT é igual a θ pi t menos 1, ou seja, a expectativa de inflação, que é dada de forma adaptativa, ou seja, né, a inflação esperada depende da inflação passada, né? Consequentemente, né, antes a gente estava supondo θ igual a zero, a expectativa de inflação não influenciava a taxa de inflação. Agora, digamos que seja relevante no raciocínio econômico, está aqui. Uma nova curva de Phillips, considerando a expectativa de inflação, que é dada pela inflação passada, tá? Enfim, se θ for igual a 1, ou seja, pi é t igual a pi 1. E, consequentemente, né, ou seja, o θ vai desaparecer daqui. Eu posso pegar o pt menos 1 e passar para o lado de cá. Consequentemente, pt menos 1 é igual a mi mais e, uma constante, menos alfa o t. Tá? Enfim, essa é a curva de Phillips, considerando o efeito da expectativa de inflação dado pela inflação passada sobre, ou seja, a taxa de inflação. Né? Repara, isso é uma curva de Phillips com expectativas adaptativas. Agora, olha os nomes que isso aqui pode ter antes da gente olhar para as consequências, né? Para não fazer confusão com isso. Primeira versão da curva de Phillips, expectativa de inflação zero, você não fazia esse tipo de consideração. Isso aqui é uma versão da curva de Phillips com expectativas formadas adaptativamente. Então, ou seja, curva de Phillips com expectativas adaptativas. Posso chamar assim? À vontade. Tá, mas quem fez isso pela primeira vez? Milton Friedman e Edmund Phelps. Então, posso chamar de curva de Phillips, né? Versão Friedman-Phelps? Posso. E tem várias questões na PEC que chamam desse jeito. Versão Friedman-Phelps da curva. É a curva de Phillips com expectativas adaptativas. Tá? Ou então, um nome que é muito melhor que todos esses, e que também é usado. Versão aceleracionista da curva de Phillips. Por quê? Olha só. Agora, uma variação da taxa de desemprego não mexe na taxa da inflação. Mexe na variação da taxa de inflação. Então, agora o que você está dizendo é o seguinte: ao reduzir a taxa de desemprego, principalmente colocá-la no nível menor que a taxa natural, não é que a inflação suba uma única vez. A inflação se acelera. Na verdade, o nome correto, se você tiver uma curva de Phillips, tá? Por isso que os exemplos numéricos vão ser bons para tirar essas dúvidas, né? Se você tiver uma curva de Phillips representada por uma reta negativamente, ou seja, linear, que é sempre melhor para fazer as contas, os exemplos, né? Enfim, vai ser uma curva de Phillips aumentadora da taxa de inflação, que a inflação vai crescer a taxas constantes, tá? Mas, em geral, a gente chama de taxa de curva de Phillips, né? Versão aceleracionista. Ou seja, uma taxa de desemprego menor que a taxa natural vai fazer com que a taxa de inflação suba sequencialmente. Ou seja, não é a taxa de inflação, valor, que é afetada pela taxa de desemprego, é a variação da taxa de inflação, né? Então, daí o nome versão aceleracionista da curva de Phillips, né? Então, tá lá. Os nomes que você pode ter, né? Agora, vamos lá. Observação sobre expectativas adaptativas. Lembra? Eu chamei assim de expectativa adaptativa estática. É quando a expectativa de inflação depende somente da taxa de inflação do período passado. Pi é t igual a pi t menos 1. Tá? Agora, isso é um caso particular de expectativas adaptativas. A forma geral de expectativas adaptativas, né, ela é isso aqui, ó. Ou seja, e a gente vai ver que expectativa adaptativa estática, onde pi é t igual a pi t menos 1, é um caso particular disso aqui. Vamos lá. Pi é t, ou seja, a expectativa de inflação, é dada pela expectativa de inflação do período anterior, tá? Mais, né, 1 menos lambda, onde lambda aqui é uma constante, tá? Enfim, menor do que 1, tá? Pode até ser 1 no limite, né? Enfim, multiplicado por pi t menos 1 menos pi é t menos 1. Caramba, o que que você está dizendo com isso? A expectativa de inflação no período atual, está vendo pi é t, é dada pela expectativa de inflação no período passado, ajustada pelo erro de previsão do período anterior. Você viu, a expectativa de inflação para 2019, a expectativa de inflação de 2018, né?
ajustada pelo erro de expectativa que você cometeu no período passado. Tipo, se a inflação for maior que a expectativa de inflação no período passado, né, você joga isso para frente. O que faz algum sentido, né? Enfim. Então, ó, da equação 1, abrindo a equação 1, nota que agora é só conta, né? Ou seja, vou multiplicar isso aqui por 1 menos lambda por πt menos 1, 1 menos lambda por menos πt menos 1. Tá vendo? Abri isso aqui. E agora eu vou dar uma simplificada nesse negócio, né? Repara, eu tenho aqui πt, tá? Eu tenho aqui 1 menos lambda πt menos 1, menos, né? 1 menos lambda πt. E aí, consequentemente, eu vou manter aqui, ó, 1 menos lambda πt menos 1, esse termo aqui, e vou abrir esse segundo termo aqui. Porque aí, fazendo isso, né, eu consigo, na verdade, cortar esses dois termos aqui e, consequentemente, vou chegar aqui, ó. Πt é igual a 1 menos lambda πt menos 1 mais lambda πt menos 1. Ou seja, o que você está escrevendo agora? A expectativa de inflação é uma média ponderada, tá, entre a expectativa de inflação e a inflação efetiva do período anterior. Essa é a regra geral de expectativas adaptativas. Só que agora, né, ou seja, pensa no seguinte, casos particulares que você pode ter aqui, e um que muito nos interessa, né, se lambda for igual a zero, né, consequentemente, a expectativa de inflação é dada pela inflação do período anterior. Então, consequentemente, expectativa adaptativa estática é um caso particular, tá, onde a expectativa de inflação depende somente da inflação passada. Tá? E não tem erro de correção de algum erro de correção, né? Correção de algum erro de expectativa que você tenha cometido em períodos passados. É isso que você está fazendo aqui. Tá? Enfim. Então, tá lá. Agora, problemas com expectativas adaptativas, para começar. Primeiro, falta total de racionalidade. E esse é um ponto que a gente vai chegar depois, quando o pessoal fala expectativas racionais. E aí vão de cara já desmistificar esse negócio, que é sempre muito mal explicado. Né? Enfim, quando você fala expectativas racionais, isso quer dizer que o indivíduo, né, sempre toma as melhores decisões e sempre acerta? Não, nunca. Isso é uma barbaridade. Quem diz um negócio desse tem a menor ideia do que está dizendo. E eu escuto as pessoas falando isso à vontade. Né? Ou seja, formar expectativas racionalmente é simplesmente utilizar todas as informações que você julga disponíveis, que são importantes para prever o comportamento de alguma variável. Se vai acertar ou não, isso é uma outra coisa, porque vários problemas podem acontecer no meio do caminho. Assimetrias de informação existem no mundo real à vontade. Né? Agora, quando a gente fala que isso aqui, né, assim, implica em falta de racionalidade, é basicamente pelo seguinte, olha como é que você está prevendo o comportamento da taxa de inflação, olhando só para a inflação passada, e não te importa mais nada. Então, por exemplo, o governo caiu, mudou o presidente do Banco Central, né, iniciou-se uma guerra, qual vai ser a sua expectativa de inflação? 10%, que foi a inflação do período passado. Mas peraí, eu estou te dando mais 50 eventos que deveriam mudar a expectativa de inflação. Minha expectativa de inflação continua sendo igual a 10%, porque foi a inflação do período passado. É um método meio burro de formação de expectativa, né? Ou seja, nesse sentido, tem uma falta de racionalidade. Tem um monte de informações que você está jogando no lixo para prever o comportamento da taxa de inflação. Parece não ter muito sentido. A questão é essa. Então, tem uma falta de racionalidade aqui, né? Devem existir outros fatores, né, que devem ser importantes, né, para que você consiga prever, né, o comportamento da taxa de inflação, que você está descartando aqui, né? Agora, consequentemente, no mínimo, é um método simplório demais, a gente vai ter que melhorar isso adiante, né? E repara, isso, na verdade, te leva a um resultado, né, que tem mais ou menos a ver com o que eu acabei de dizer, né? Ou seja, se a inflação for crescente, os agentes econômicos vão estar sempre subestimando a taxa de inflação e não tem processo de aprendizagem. Repara, a minha expectativa de inflação foi 10, porque a inflação foi 10 no período passado. A inflação pulou para 12. Errei, subestimei em 2. Aí, ou seja, no próximo ano, eu vou ter uma expectativa de inflação de 12, porque ela foi 12. Digamos que ela suba para 14. Errei de novo. Né? Aí no próximo período, como a inflação foi 14, minha expectativa de inflação vai ser 14. Digamos que ela suba para 16. Errei de novo. Bom, se for uma pessoa minimamente inteligente, mesmo que ela não entenda nada de economia, qual é a primeira coisa em que ela vai pensar? Olha só, sempre que eu vou prever o comportamento da inflação, eu erro para baixo. O que você vai fazer na sua próxima expectativa de inflação, mesmo que você não tenha a menor ideia do motivo pelo qual você erra para baixo, está subestimando a taxa de inflação? Jogar a expectativa para cima. Erro é uma informação. Se você está errando sempre para mim, é tudo subestima a expectativa de inflação. Ou seja, a partir desse aprendizado, o que você deve fazer? Expectativa de inflação para cima. Enfim, tem um processo de aprendizagem que é baseado em erros. Se a inflação for crescente aqui, os agentes econômicos vão subestimar de maneira sistemática, vão cometer erros sistemáticos, subestimar de maneira sistemática a expectativa de a taxa de inflação. Isso não existe. Ninguém se comporta desse jeito. Mas, enfim, né? Inicialmente, a gente vai trabalhar com expectativas adaptativas. Agora, nota que são problemas, é isso que eu estou dizendo. E por isso vai ter uma hora que a gente vai ter que pensar num método que seja um pouquinho melhor, que leve em consideração outras coisas, que não somente a expectativa de inflação. Né? Então, repara, curva original de Phillips, sem expectativa de inflação. Curva de Phillips modificada, aumentada pelas expectativas, com expectativas adaptativas, aceleracionista, versão Friedman-Phelps. Não me culpem por isso.
Eu não criei todos esses nomes, mas quando você vai para as questões da ANPEC, cada hora aparece com um nome. E é por isso que é bom citar todos. Você tem que saber o que você está fazendo ali, né? Quer dizer, expectativas são formadas adaptativamente, a expectativa de inflação é dada pela inflação passada. Tá bom. Agora, quais os resultados desse negócio? Repara, uma taxa de desemprego muito baixa, na prática, taxa de desemprego menor do que a taxa de desemprego natural, fará com que a taxa de inflação aumente continuamente. Enquanto a taxa de desemprego for menor do que a taxa de desemprego natural, a inflação não vai subir uma única vez. Cara, continua no outro período a taxa de desemprego menor do que a taxa de desemprego natural, a taxa de inflação vai continuar subindo. Né? Então, consequentemente, está lá. Né? Agora, exatamente a questão é, o que é uma baixa taxa de desemprego? Como a gente já viu, é uma taxa de desemprego menor do que a taxa de desemprego natural. Ou seja, uma taxa de desemprego tão baixa, que seja suficiente para pressionar a taxa de inflação. Abaixo da taxa natural. Por isso que a gente chamou a taxa natural de desemprego de taxa de desemprego, não aceleradora da inflação. Que é um parâmetro a ser estimado, a questão é essa, né? Quer dizer, um parâmetro, nesse caso aqui, né? Na verdade, é uma variável, né? Mas é uma variável a ser estimada, a questão é essa, né? Então, vamos lá. Taxa natural do desemprego. Friedman e Phelps, então, eles questionaram o quê, né? Ou seja, a existência de um trade-off permanente entre inflação e desemprego. Como que diz? Olha, se você expandir a demanda agregada e a taxa de desemprego ficar sistematicamente abaixo da taxa natural, a inflação não vai subir uma vez, ela vai ficar subindo sempre. Esse é o ponto, né? Então, essa é a principal conclusão aqui, né? Então, consequentemente, repara, a questão a partir daqui é: a taxa de desemprego, dependendo dela ser maior ou menor do que a taxa de desemprego natural, a inflação vai estar aumentando o tempo todo ou caindo o tempo inteiro. Tá, mas como é que eu calculo a taxa natural de desemprego? A taxa natural de desemprego é a taxa de desemprego no acelerador da inflação. Uma taxa de desemprego nem é tão alta a ponto de empurrar a inflação para baixo, e nem é tão baixa a economia tão aquecida a ponto de empurrar a inflação para cima. Tá, então como é que eu calculo isso se eu tiver uma curva de Phillips estimada, a equação da curva de Phillips? Simples. A taxa natural de desemprego é a taxa de desemprego que faz com que a inflação não se acelere nem se desacelere. Pt menos Pt menos 1 seja igual a zero. Consequentemente, você pode calcular a taxa natural de desemprego? Pode. Aqui. Force Pt menos Pt menos 1 igual a zero. Consequentemente, ó, mi mais E menos alfa, já o N. Que a variação da inflação aqui é zero. Consequentemente, repara, primeiro, isola o N. E aí, de cara, você nota aquilo que eu já tinha dito para vocês quando a gente passou pelo mercado de trabalho. Né? A taxa de desemprego depende de alguns fatores estruturais da economia. Ó, como nível de que determina o markup, um seguro-desemprego, produtividade, taxa natural de desemprego, cada um tem a sua. Né? Aqui. Agora, a questão é, colocando a condição na curva de Phillips, né? Alfa ou N é igual a mi mais E. Consequentemente, substituindo na curva de Phillips, ó, mi mais E é igual a alfa ou N. Consequentemente, né? Ou seja, Pt, né? Ou seja, menos Pt, é igual a alfa ou N menos alfa ou T. Colocando o alfa ali em evidência, né, consequentemente, temos aqui, né, e notando que Pt é Pt menos 1, ou seja, expectativas adaptativas, Pt menos 1 é igual a menos alfa ou T menos N. Essa geralmente é a curva de Phillips, que a maioria dos livros de economia de graduação cospe no texto em cima de vocês, sem dar nenhuma explicação adicional. Suponha que a curva de Phillips seja isso aqui. De onde saiu, de onde veio, como é que você chegou aqui? De que depende a taxa natural de desemprego? Não tem lá. Suponha que a taxa natural de desemprego seja 6%. Se a taxa de desemprego efetiva for 5%, a economia está aquecida. Isso pressiona a inflação para cima. Né? Então, consequentemente, é uma curva de Phillips que serve para você resolver um monte de exercício. Mas nota, tem um monte de coisas por trás desse raciocínio que a gente utilizou para chegar aqui. Então, todas essas coisas são importantes porque, dependendo do tipo de pergunta que você receba, você vai ter que saber todas essas coisas para conseguir chegar na resposta, né? Então, tá lá, versão aceleracionista da curva de Phillips, né? Repara, enquanto a taxa de desemprego for menor que a taxa de desemprego natural, a inflação sobe. Por exemplo, se alfa for igual a 2, né? No caso aqui, menos 2. Ou seja, a taxa natural de desemprego for 6% e a taxa de desemprego for 5%, consequentemente, a taxa de desemprego é 1 ponto percentual menor do que a taxa natural de desemprego. Para essa curva de Phillips estimada com alfa igual a menos 2, sabe o que vai acontecer? A inflação vai subir 2 pontos percentuais a cada período. Olha como agora é fácil de perceber, pelo menos, esse tipo de coisa. Digamos, a taxa natural de desemprego é 6%. A taxa de desemprego efetiva é 5%. Então, a taxa de desemprego está abaixo da taxa natural em 1 ponto percentual. Se alfa for igual a 2, é uma espécie de sensibilidade da variação da taxa de inflação a um desvio da taxa de desemprego em relação ao seu nível natural. Consequentemente, para cada ponto percentual de desvio da taxa de desemprego em relação ao nível natural, a inflação se mexe em 2 pontos percentuais. Então, isso me permite fazer contas do tipo, que são muito úteis para diversos exercícios da ANPEC. Suponha que a taxa de desemprego fique abaixo da taxa natural em 1 ponto percentual durante 10 anos. A taxa de inflação hoje seja zero. E alfa é igual a menos 2. Qual vai ser a taxa de inflação daqui a 10 anos? 20. Vai subir 2 pontos percentuais a cada período. Acabou. Né? Ou seja, eu consigo interpretar isso aqui. Né? E, consequentemente, resolver uma série de exercícios numéricos a baixíssimo custo. Vou estar fazendo um monte de contas ali, e, na verdade, eu consigo entender o que isso significa. Uma coisa que eu sempre digo para todos os meus alunos, olha, tem uma coisa que é fundamental, que é você conseguir pegar a ideia, transforma em equação.
e depois você conseguir ler a equação, entender o que ela está dizendo para você. Quando você consegue fazer essas coisas, né, você vai ver que tem um monte de exercícios que você consegue resolver a baixo custo. Né? É olhar para a cara da equação, olha, ela está dizendo isso. Então, a conclusão desse negócio é essa aqui. Acabou. Né? Enfim. Então, a gente vai usar e abusar de fazer esse tipo de coisa. Olha lá. Um exemplo. Suponha que a curva de Phillips seja dada por πt menos πt igual a 0,18 menos 3t. Está vendo? Agora eu te dei uma curva de Phillips numérica, como acontece em diversos exercícios da AMPEC. Alguém estimou 0,18 menos 3t. Primeira coisa, né? Aqui eu vou ter que fazer algumas considerações adicionais, claro, em qualquer exercício alguém deveria fazer isso. Primeiro, como é que as expectativas são formadas? Adaptativamente. Então, πt igual a πt menos 1. Tá? E estou te dando ponto de partida, de onde você está saindo, qual é a inflação inicial, enfim, né? Então, repara, em t menos 1, a taxa de desemprego é igual à natural, né? E a zero. Porque, repara, a inflação subiu 10 pontos percentuais, mas se ela já era 10, ela passou para 20. Se ela era zero, ela vai passar para 10. Então, tem que te dizer, você está partindo de onde? A questão é essa. Então, tem todas as informações aqui. Né? Agora vamos lá. Primeiro, se a taxa de desemprego ali cair um ponto percentual e você estiver no equilíbrio, a inflação vai subir quanto? 3 pontos percentuais a cada período. Está lá, olha o coeficiente, menos 3. Eu consigo responder um monte de perguntas, na verdade, só olhando para a cara da equação. Mas vamos lá. Primeiro, qual a taxa natural de desemprego? Como é que a gente faz para calcular isso? Taxa natural de desemprego é a taxa de desemprego na aceleradora da inflação. Tá bom, faz πt menos 1 igual a zero. Pronto. Ou seja, mantém a inflação constante. Tá bom. Então, ó, com expectativas adaptativas, isso aqui é πt menos 1, consequentemente, fazendo, né, πt menos 1 igual a zero, eu vou ter 0,18 menos 3un, ou seja, 3un é 0,18. O n é igual a 6%. Na prática, eu já descobri o seguinte, uma curva de Phillips linear, e na maioria dos exercícios, ou em todos, quando você tiver uma curva de Phillips numérica, vai ser linear. Senão só te obriga a fazer conta complicada para chegar no mesmo resultado. É 0,18 esse parâmetro sobre esse aqui, 3. A taxa natural de desemprego. Né? 6%. Ah, agora ficou melhor. Sabe por quê? Olha só. Se a taxa de desemprego for 5%, ela vai ficar um ponto menor, um ponto percentual menor que a taxa de desemprego natural. Logo, a inflação vai subir quanto? 3 pontos percentuais. Aí, se isso acontecer durante 5 períodos, a inflação vai subir, na verdade, 5 vezes 3, 15 pontos percentuais. 3 a cada período. Né? E repara, é isso exatamente que a gente vai fazer. Agora, repara, primeiro, observe então que a curva de Phillips pode ser escrita daquele jeito que a gente fez antes. Uma relação entre a taxa de desemprego e a taxa de desemprego natural. Olha lá. Pt menos πt, que é pt menos 1, menos 3, o t menos 1n. E eu já calculei a taxa natural de desemprego, que nesse caso é 6%. Né? Agora vamos lá. Item B. Suponha que o governo deseja reduzir a taxa de desemprego para 5 e mantê-la nesse patamar. Quais seriam as taxas de inflação nos próximos 3 períodos? Peraí. Você quer fazer isso aqui com muita conta e explicações adicionais ou só responder a questão da AMPEC e pular para a próxima? Bom, tem uma coisa aqui que a gente já descobriu, né? Se a taxa de desemprego for 5, ela está um ponto percentual abaixo da taxa natural. E como aquele coeficiente de sensibilidade é 3, então, consequentemente, a taxa de inflação vai subir 3 pontos percentuais a cada período. Ela era zero. Então, consequentemente, vai subir de 3 para 6 para 9. Pronto. Em 3 períodos, a taxa de inflação vai ser 9. É isso que vai acontecer. Agora, vamos sofisticar esse raciocínio. Primeiro, já respondi. Agora, vamos sofisticar esse raciocínio. Por quê? Né? Vamos lá. Olha para o período T. Pega a curva de Phillips que você tem aqui. Πt menos πt, onde πt é a expectativa de inflação para o período T, que é igual à taxa de inflação do período anterior, πt menos 1, que era zero. Lembra? Está no enunciado. Então, o que você está se perguntando aqui é o seguinte. Qual vai ser a taxa? Lembra que eu tinha dito para vocês, a coisa mais importante para você aprender determinadas coisas é conseguir fazer a pergunta correta. Quando você se faz a pergunta de maneira equivocada, aí se prepara, porque as barbaridades vão pipocar. Então, o que você está, na verdade, se perguntando aqui, ou tentando responder inicialmente, é o seguinte, né? Qual vai ser a taxa de inflação no período T, dado que a expectativa de inflação para esse período é zero, porque foi a inflação do período passado, e a taxa de desemprego é 5%, que significa um ponto percentual menor que a natural. E aí, se você fizer a conta, vai dar 3%. Agora, vamos lá. E no próximo período, o que que vai acontecer? Agora, o que você está se perguntando é o seguinte. Qual vai ser a taxa de inflação em πt mais 1, um período para frente? Né? Ou seja, quando a taxa de desemprego continua em 5, um ponto percentual menor que a natural, só que a expectativa de inflação já é 3%. A inflação no período passado foi 3. E a inflação sobe para 6. E aí você vai fazendo essa pergunta de maneira recorrente. No próximo período, com expectativa de inflação de 6, dado que a inflação já foi 6, e uma taxa de desemprego continua menor do que a taxa de desemprego natural em um ponto percentual, a inflação vai se acelerar em mais 3 pontos percentuais. Ou vai aumentar em mais 3 pontos percentuais. Vai para 9. Né? Então, consequentemente, em 3 períodos, a inflação, que era 0, foi para 9, em 4, foi para 12, por aí vai. Né? Repara, graficamente, curva de Phillips com uma expectativa de inflação igual a zero.
E taxa natural de desemprego que a gente calculou de 6% e taxa de inflação do período anterior, PT menos 1 igual a zero. O que aconteceu? Quando a expectativa de inflação era zero, o governo expandiu a demanda agregada, a taxa de desemprego caiu para 5% e a inflação pulou para 3%. E a inflação foi maior que a expectativa de inflação. Mas no próximo período, o que vai acontecer? Já que a inflação já é 3%, qual vai ser a expectativa de inflação para o próximo período? 3%. E aí a curva de Phillips se desloca aqui para cima. Tá vendo? Mas se o governo insiste em manter a taxa de desemprego abaixo da natural, qual é a taxa de inflação para esse período, né? Com uma taxa de desemprego menor que a taxa de desemprego natural, uma expectativa de inflação que já é 3. A inflação pula para 6. Mas repara, quando a inflação chegar a 6, qual vai ser a expectativa de inflação? Ela vai pular para 6. E aí, qual vai ser a taxa de inflação, ou seja, nesse período, com uma taxa de desemprego menor que a taxa de desemprego natural, que ainda pressiona a taxa de inflação para 6, dado que a expectativa de inflação já é 6, vai pular para 9. E é isso que a gente tinha visto naquela dispersão de dados. Você, a princípio, pode ter diversas taxas de inflação. Olha para os processos hiperinflacionários, gente. Vocês vão estudar a economia brasileira, ou já estão estudando, ou já estudaram, vão continuar estudando. Para, né? Se pegar, por exemplo, o Laboratório Brasil, é uma festa para essas coisas, né? Pega lá, por exemplo, na década de 80. Você tem quase qualquer inflação, a taxa de desemprego foi caindo o tempo todo. Foi nada disso, né? Só que parece uma coisa um pouco mais sensata. Você está melhorando um pouco as coisas, né? Enfim. Então, observações importantes. Como as expectativas são adaptativas, né? Caso o Banco Central realize uma política monetária expansionista após as expectativas serem formadas, né? Ou seja, isso vai reduzir a taxa de desemprego e aumentar a taxa de inflação. Agora, a questão a partir daí é, quando a inflação sobe, a expectativa de inflação aumenta. E aí, consequentemente, isso teria a fazer com que, tenderia a fazer com que a economia retornasse, ou o desemprego retornasse para o seu nível natural. Para manter a taxa de desemprego menor que a taxa de desemprego natural, o Banco Central vai ter que ficar repetindo esse exercício o tempo todo, para a inflação ficar maior que a expectativa de inflação o tempo todo. Com expectativas adaptativas, isso é possível, porque não tem aprendizado com o processo de erro, né? Então, é isso que a gente foi fazendo aqui o tempo inteiro. No período seguinte, a expectativa de inflação se ajusta à inflação, mas aí o Banco Central aumenta a demanda agregada, a taxa de desemprego continua menor que a natural, e a inflação, ou seja, vai subindo e sempre ficando acima da expectativa de inflação. Ou seja, para manter a taxa de desemprego sistematicamente abaixo da taxa de desemprego natural, você teria que ficar inflacionando o tempo todo. A inflação não ia parar de subir, a questão é essa, né? Então, é isso que a gente, enfim, acabou de ver. E você pode pensar no contrário disso. E para desinflacionar? É o mesmo raciocínio. A expectativa de inflação seja 10%. Por quê? Porque a inflação pensando com as pessoas reajustando os preços em 10%. Consequentemente, se o Banco Central quiser colocar 5%, o que ele vai ter que fazer? Quando a expectativa de inflação já é 10%. Aumenta a taxa de juros, contrai a demanda agregada, o produto diminui, a taxa de desemprego aumenta e pressiona a taxa de inflação para baixo. A induzir os agentes econômicos a reduzir a expectativa. Não. As expectativas aqui são formadas adaptativamente. Consequentemente, imagina o presidente do Banco Central dizendo, olha, vamos implementar um combate à inflação aqui, a inflação vai cair para 5%. Expectativas adaptativas. Como a inflação foi 10% no período passado, ela vai continuar sendo 10% nesse ano. Ou seja, um anúncio de política econômica, né, mesmo, né, que crível, nem faz sentido em falar incrível ou não, não afeta as expectativas de inflação. Então, quando a expectativa de inflação está dada, ou seja, 10%, você não consegue mexer nisso, o custo do combate à inflação sempre vai ser a recessão. Você não tem o que fazer. Nesse caso, né? Ou seja, você teria a seguinte situação. Para reduzir a taxa de inflação, né, em um ponto percentual, a taxa de desemprego teria que ficar um ponto percentual acima da taxa de desemprego natural, que é 6. Ou seja, teria que ir para 7. E para reduzir a taxa de inflação em 5 pontos percentuais? Você teria que aumentar a taxa de desemprego em 5. Tá lá. Suponha que a taxa de inflação seja 10 e o Banco Central deseja reduzi-la para 5, de uma única vez. Ó, de cara, eu já sei qual é a resposta para essa pergunta. Você vai ter que aumentar a taxa de desemprego ali em 5 pontos percentuais. Ou seja... Então, basicamente, o que acontece? A inflação é 10, consequentemente, expectativa de inflação é igual a 10. Então, ó, começo do ano, expectativa de inflação é igual a 10. Para reduzir a inflação para 5, o que você vai ter que fazer? Eleva a taxa de juros, reduz a demanda agregada, consequentemente. Ou seja, isso leva... O custo de combate com expectativas adaptativas, ou seja, quando a expectativa de inflação já está formada pelo que aconteceu no ano passado e não muda de jeito nenhum, é o aumento do desemprego. Você não tem o que fazer. Né? É claro que você poderia ter um resultado muito melhor se você conseguisse, por exemplo, influenciar as expectativas. Olha, vou implementar um novo plano de combate à inflação que vai fazer com que a inflação caia para 5. Imagine que todo mundo acredite nisso. Um bom pedaço do serviço de queda na inflação você poderia conseguir por inércia. E o custo de combate à inflação seria menor. Isso é que a gente vai, na verdade, fazer posteriormente. Mas repara, com expectativas adaptativas, o custo do combate à inflação é o desemprego. Porque a inflação, na verdade, o aumento do desemprego, porque a expectativa de inflação já está formada.
Você não consegue afetar. É isso, né? Enfim, evidentemente, um aumento do desemprego. Agora, repara, taxa de desemprego aumenta, a taxa de inflação cai, conforme a taxa de inflação cai, a expectativa de inflação diminui. Então, não é um desemprego permanente, é o maior desemprego permanente, temporário, né? Mas seria o custo de combate à inflação. Então, sempre, custo de combate à inflação quando as expectativas são formadas adaptativamente. Quando a gente age adiante, né? Formando expectativas, comportamento que a gente chama de backward, né? É o aumento do desemprego. Você não tem o que fazer, eleva a taxa de juros e espera a recessão fazer o trabalho sujo, né? É claro que a política econômica pode fazer alguma coisa melhor, como a gente fazia antes, para reduzir o custo de combate à inflação. Esse é o ponto, né? Então, na próxima, o que a gente vai fazer, né? Últimas observações que a gente vai fazer aqui sobre curva de Phillips, né? Ou seja, inflação e indexação, ou seja, quando você tem muita indexação, por exemplo, o que acontece quando a inflação fica alta, e aí, consequentemente, o efeito que você tem sobre a variabilidade da taxa de inflação, e como vai ficar a curva de Phillips nesse caso, né? E fazer algumas considerações sobre custo de combate à inflação, quando ele é maior ou menor. A gente pode calcular um negócio chamado razão de sacrifício. Tem uma maneira bem fácil de fazer isso que eu vou mostrar para vocês. E tem várias questões na ANPEC que pedem para você calcular exatamente isso, te dão uma curva de Phillips. Qual é a razão de sacrifício de combate à inflação? Tamanho, ela quantifica esse negócio. A gente tem uma maneira bem simples de fazer esse negócio. A gente mata isso e faz um monte de exercício sobre curva de Phillips, oferta e demanda agregada, com expectativas adaptativas, ok? Então, na próxima faremos isso. Bons estudos para todos. Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia para o Parantec. Bom, né, nós vimos, né, na sessão anterior a curva de Phillips, né, com expectativas adaptativas, né, também conhecida como curva de Phillips versão aceleracionista, também conhecida como curva de Phillips versão Friedman-Phelps, né, já que a construção ali do final dos anos 60, do Friedman, que incorporaram Phillips, né, e é bom sempre que vocês saibam dessas coisas, né, porque as perguntas na ANPEC invariavelmente aparecem com esses nomes, né, ou seja, pressupõe que as pessoas saibam esse tipo de coisa. A versão aceleracionista da curva de Phillips. Se você não souber o que é isso, você não faz a questão, né? Ah, a versão Friedman-Phelps, o que é isso? É a mesma coisa, né? Então, consequentemente, é bom, na verdade, fazer esses esclarecimentos conforme a gente vai andando. Mas agora, né, a gente tem que pegar algumas coisas em cima da curva de Phillips, dados, né, entre inflação e desemprego, né? Vamos lá. Uma coisa interessante, que também já foi objeto de pergunta na prova da ANPEC, né? Vamos lá. Inflação e indexação. Se bem que a gente vai voltar algumas outras vezes a isso aqui, né? Enfim, primeiro ponto é o seguinte: a indexação, tá? Preços e salários passa a prevalecer quando a inflação está alta. Ah, o que eu estou dizendo com essa frase aqui, né? Imagine que a inflação, por exemplo, seja 0, 0,1, 2% ao ano, né? Ou seja, as pessoas não se preocupam muito, na verdade, em indexar seus preços e salários ao comportamento da taxa de inflação. Já, por exemplo, né, com inflação de 30% ao mês, né, claramente, o que vai acontecer? E nós temos bastante experiência nisso, né? O Brasil foi um belíssimo laboratório para esse tipo de coisa, durante ali toda a década de 80, um pedaço ali da década de 90, né, conforme a inflação foi subindo e acabou, na verdade, né, inflando todos os contratos à taxa de inflação. Ah, o salário vai ser reajustado de 6 em 6 meses, de acordo com a inflação do período anterior. A inflação subia, você diz assim, não consigo esperar 6 meses. Consequentemente, os salários vão estar indexados à inflação do período anterior, né? Ou seja, de 3 em 3 meses. Daqui a pouco a inflação for mais alta ainda, né? Ou seja, os salários vão ser indexados mensalmente de acordo com a inflação passada. Ah, como trabalhador, o salário ser reajustado todos os meses de acordo com a inflação do período anterior. Se isso, daqui a 2 meses você não conseguia sequer pagar o aluguel, dado o tamanho da taxa de inflação. Eu assisti, convivi com taxa de inflação de 80% no mês, não é no ano, tá? É no mês, né? Então, ou seja, é isso que eu estou dizendo aqui. Quando a indexação do salário, a indexação dos salários passa a prevalecer, salários de preço, quando a inflação se eleva, tá? Ou seja, se a inflação voltar a subir no Brasil, você vai ver que vai haver uma demanda por indexação. Não tem jeito, tá? Enfim. Então, consequentemente, ó, imagine agora, tá, a seguinte situação. Que delta, tá, seja a proporção dos salários, contratos, tá, indexados à inflação corrente, tá, e que 1 menos delta seja a proporção dos salários que não é indexada à inflação corrente. Ou seja, depende da inflação passada, do ano anterior, alguma coisa assim, um período mais distante para trás. Tá? Ou seja, no final das contas, o que eu vou mostrar para vocês é o seguinte, né, a partir do momento que você tem a maior indexação, no seguinte sentido, por um período de tempo mais curto, tá, a taxa de inflação vai ficar mais volátil. Esse é o ponto. É onde a gente quer chegar aqui. Por que que eu vou fazer todas essas contas? Já estou adiantando para vocês. Então, consequentemente, inflação sobe, tá? Resultado, você tem uma demanda maior por indexação. Resultado disso, né? Conforme você tem uma maior indexação por um período de tempo mais curto, a taxa de inflação acaba ficando mais volátil, né? Enfim, então, vamos lá tentar mostrar esse resultado, né? Primeiro, pega a nossa tradicional curva de Phillips. Sempre lembrar que uma estrutura tradicional de curva de Phillips, né, representando a curva de Phillips de maneira linear, é essa aqui. Pi t menos pi t, né, é igual a menos alfa, o t menos o n. Lembrando sempre, né, o que que isso significa, né? Quanto maior a expectativa de inflação, maior a inflação corrente.
Agora, a taxa de inflação também depende da posição cíclica da economia. Se a taxa de desemprego for menor que a taxa de desemprego natural, ou seja, a economia aquecida, consequentemente, isso pressiona a inflação para cima. Caso contrário, o alfa aqui, ele captura qual é a dança da taxa de inflação em função do desvio da taxa de desemprego em relação ao seu nível natural. Nota que eu poderia também escrever uma curva de Phillips, né, ao invés de contemplando desemprego contra o desemprego natural, fazer produto contra o produto potencial. Não teria o menor problema. Tá? Enfim, e a gente em algum momento vai ter que resolver uns exercícios fazendo desse jeito. Tá? E a nossa curva de Phillips tradicional. Né? Só que agora, né, ou seja, nota, o que, que eu estou fazendo? Né? O que eu estou dizendo é, a expectativa de inflação, com essa primeira fase, ela nada mais é do que uma média ponderada entre a inflação corrente e a inflação passada. E a ponderação depende exatamente desse delta aqui. Ó. Olha lá, delta é a proporção dos salários, contratos e... Ou seja, como se você estivesse dizendo alguma coisa do tipo, né? 50%, né? Ou seja, dos contratos estejam indexados à inflação corrente. Consequentemente, 50% estão indexados à expectativa de inflação, que nesse caso a gente vai continuar considerando como sendo a inflação passada, de um período lá para trás, né? O nosso PT-1. Né? Consequentemente, considerando, né? Ou seja, a curva de Phillips e essa nova ideia, né? Com delta maior do que eu tenho, onde PT é média ponderada entre a inflação presente e a inflação passada, onde delta, na verdade, então, nota que pelo argumento que eu coloquei para vocês, o que está acontecendo aqui? Quanto maior for a taxa de inflação, maior a demanda por indexação a curto prazo, maior vai ser delta, né? E, consequentemente, mais a expectativa de inflação, e da inflação corrente, e não da inflação, né? Então, está aqui. Operar esse negócio aqui. Para quê? Porque justamente o que eu quero descobrir aqui é o seguinte, o que, que vai acontecer quando você tiver um desvio da taxa de desemprego em relação ao desemprego natural, ou seja, quando você tiver, né, uma mudança na posição cíclica da economia com a taxa de inflação, com a variabilidade da taxa de inflação, dependendo do nível de indexação da economia, que é isso que a gente está mudando. Então, é a resposta que eu quero ter. Né? Então, consequentemente, vou operar isso aqui. Ó. Vou pegar esse delta PT, tá vendo? Vou passar para o lado de cá. Vou pegar, né, ou seja, também aqui, ó, 1 menos delta, PT menos 1, tá? Vou jogar para o lado de cá. Né? Enfim, do lado direito ficou somente esse termo aqui. Né? Agora, repara, né? O que, que eu posso fazer aqui? Reescrever esse termo que está do lado esquerdo assim. Ó. 1 menos delta, menos, né? 1 menos... Ou seja, coloco isso em 1 menos PT menos 1 que multiplica 1 menos delta. E, consequentemente, jogo 1 menos delta para o lado de lá dividindo. Consequentemente, olha o que, que apareceu aqui na curva de Phillips. Bom, mas qual é a interpretação para isso aqui? Repara, hein? Se você tiver delta igual, você volta para aquela curva de Phillips original. É o que a gente está. A inflação depende da inflação passada. Hein? Agora, quanto maior for a taxa de inflação, e consequentemente, quanto mais você tiver contratos indexados à inflação presente, maior vai ficando o valor de delta. Agora, repara, se delta for igual a 0,9, né, 1 menos 0,9 é 0,1. Isso, se você tiver alfa igual a 3, por exemplo, esse parâmetro aqui vira 30. Então, nesse caso, né, repara, o que você está dizendo é que agora um desvio da taxa de desemprego em relação ao seu nível natural vai ocasionar, com mais indexação de curto prazo, uma variabilidade cada vez maior na taxa de inflação. É isso. Né? Então, ou seja, quanto maior a indexação, no sentido, quanto menor o prazo de indexação, mais volátil se torna a taxa de inflação. É isso que você está dizendo aqui. Né? Ou seja, conforme delta se aproxima de 1, pequenas variações na taxa de desemprego, né? Ações na política econômica que alterem a taxa de desemprego, que na demanda agregada, que mexam no produto, façam com que desvie do seu nível natural, você vai ter grandes na inflação. Então, tá lá. A curva de Phillips que a gente já utilizou aqui. Vou continuar com a mesma. Né? PT menos PT menos 1 igual a 0,18 menos 3 UT. Lembra, a gente já trabalhou com essa aqui. Foi o exemplo anterior. Primeiro, qual é a taxa natural de aceleradora da inflação? Igual a zero. Consequentemente, a taxa de desemprego na aceleradora da inflação, ou taxa natural de desemprego, né, é 0,18 sobre 3, 6%. Consequentemente, né, você pode reescrever, né, fazendo toda a conta aqui de novo, mas nem precisa, a gente já aprendeu isso aqui. Né, você pode reescrever a curva de Phillips assim. A, digamos, né, a insistência na resolução dos exercícios, né, quer dizer, a prática, né, leva à perfeição. Nem que a perfeição seja simplesmente maior rapidez para resolver aquele negócio. Né? Então, ou seja, isso aqui pode ser transformado nisso aqui. A taxa natural de desemprego é igual a 6%. Né? Então, consequentemente, isso seria a nossa curva de Phillips, né, não considerando, né, essa indexação mais curva. Agora vamos fazer isso. Ou seja, sendo delta igual a 0,9, né, consequentemente, dado que alfa é igual a 3, tá vendo? Ou seja, 3 sobre 1 menos 0,9, que é 0,1, esse coeficiente vai ser igual a 30. Olha o que
Consequentemente, quanto maior a inflação da economia, né, num período de tempo mais curto, que acaba acontecendo, quanto maior for a taxa de inflação, repara, agora quando a taxa de desemprego se desvia do seu nível natural, a variabilidade da taxa de inflação vai ser muito maior. Então, a lição aqui é a seguinte, né? Quanto maior fica a taxa de inflação, tá, mais indexada fica a economia. Isso tende a tornar a taxa de inflação mais volátil, né? Então, essa é a lição aqui, considerando a nossa curva, simplesmente mudando o nível de indexação, que muitas vezes depende simplesmente, ou seja, do tamanho da taxa de inflação, né? Então, tá lá. Alguns resultados importantes. A relação entre desemprego e inflação tende a mudar com o nível de persistência da inflação, né? Quando a inflação é alta, ela tende a ficar mais volátil, a variabilidade tende a ficar maior. E assim, mesmo que você não olhasse para toda essa teoria, eu sempre costumo dizer isso, mas claro, assim, no caso de prova da Ampex, você tem que ir lá resolver o exercício e dar a resposta, né? As questões, principalmente de macroeconomia e microeconomia, invariavelmente não são questões opinativas, né? São raríssimas as questões que são opinativas, você tem um pouquinho mais disso em economia brasileira, né? Mas assim, uma coisa que sempre deveriam fazer, na verdade, né, num curso simplesmente preparatório para a Ampex, começar por onde? Começar sempre pela evidência empírica e não deixar ela para depois. É você olhar para o seguinte, né? Pega um conjunto enorme de países que passaram por um processo de hiperinflação. Agora, observa o seguinte, será que com uma inflação mais alta, pela volatilidade da taxa de inflação é maior, o desvio padrão, a variância, qualquer medida de dispersão? Né? Resposta, olha, dá sim em 99,99999% dos casos. A resposta é sim. Né? Então você tem que buscar uma explicação para isso, que é um fato utilizado. Acabou, né? E realmente, é o que acontece. Quando a inflação é alta, ela tende a ser mais volátil. Simplesmente aqui, a gente acabou de buscar uma explicação para isso. A questão é essa, para esse fato, digamos assim. Né? Quer dizer, a estrutura dos acordos salariais também varia com o nível de inflação. A inflação vai ser cada vez maior e por um prazo cada vez menor. A inflação é absolutamente natural. Isso a gente viu aqui. Né? Os salários têm um reajuste anual. Quando você olha lá para a década de 70. Quando você entra na década de 80, né, você começou a ter reajuste semestrais, depois caiu semestral, no momento com reajuste mensal. Usar gatilho, como é que aí o salário muda, né? Unidade de referência de preços, a média ponderada de 3 índices de inflação, na verdade é uma média geométrica de 3 índices de inflação. Cada hora inventavam uma nova regra salarial, né? Mas enfim, como regra, né? Conforme a inflação foi ficando cada vez mais alta, né? Você foi tendo mais indexação, né? Isso acontece sistematicamente. Né? Então, tá lá. Uma coisa interessante é a gente tentar juntar um pouco dessas ideias aqui, tá? E aí vão tentar fazer esse tipo de coisa. Na verdade, partir, né, uma primeira, digamos assim, modelagem da economia com inflação. Vocês vão ver que depois a gente vai fazer isso de outra forma, de uma maneira um pouco mais sofisticada. Pode ver aqui, ó, esta do livro já. Aí na prova das desde ali 5, mais ou menos, 6, você vai encontrar vários exercícios, né, que é exatamente essa estrutura que a gente vai desenvolver aqui. Claro, os exercícios foram tirados do corpo do livro. Tá? Você só pegou aquele exemplo lá e mudou os números, foi só o que você fez. Né? Então, consequentemente, a gente vai ver que isso aqui é importante para você aprender a se organizar em economia econômica quando você tem variedade de preços, taxa de inflação. Tá? Mas mesmo o modelinho que a gente vai resolver aqui, ele é super importante, né? Ou seja, para a resolução de específicas ali da prova da Ampex. Você vai encontrar o CD desde 2006, pelo menos assim, umas 8 questões, tá? Que são isso aqui que a gente vai ver. Tá? Então, vamos ver aqui. Olha só. A questão aqui é que o valor da brigada aquece a economia. Ou seja, aumenta, maior tem taxa menor, a taxa de inflação vai começar a subir. Tá, mas como é que a gente organiza isso aqui? Né? Ou seja, se o governo aumenta a demanda agregada em 3 pontos percentuais, isso aumenta o produto. Um tempo aumento reduz a taxa de desemprego em quanto? Tá? Mas eleva a taxa de inflação em quanto? Tem as ideias que na prática a gente vive, crescem inteiros, né, de algumas pessoas, e colocam os números para fazer a conta. É isso que a gente já fez. Isso aqui é muito simples, que na verdade muito lineares, né? Bem simples, tá? Uma coisa que a gente já viu, e a lei de Ockham. A lei de Ockham é, na verdade, uma equação que vai relacionar, tá, o crescimento muito com a variação do desemprego. Ah, produto chega quando? Né? Eu preciso conseguir fazer essa conta. Então, o que a gente vai estar fazendo aqui? Vai ser importante para a gente, vai ser um para quem
mais sofisticados. Por exemplo, né, já apareceram os capítulos, agora não sei, no 15, das versões da economia. É simplesmente um aprimoramento da forma do que você tem aqui. Simplesmente ali ele faz um pouco de oficina, faz um pouco de fit, mas já introduz de Taylor ali, ele torna ele um pouco mais sofisticado. Agora, isso aqui é um bom começo, tá? E continue bastante, é exatamente desse jeito. Então, a história é a seguinte, para não parecer simplesmente que assim, você cospe as ações, sabe-se lá de onde elas saíram, e a partir dali você tem alguns resultados que não tem. Tá? Você vai tentar representar aqui, simplesmente agora fazendo a conta, né, é o seguinte, um aumento da demanda agregada via política monetária, ou seja, um aumento da oferta monetária, né, aumenta a demanda agregada, tipo, pensa no ISLM, desloca a curva LM para a direita, a taxa de juros cai, enfim, aumenta o investimento, a demanda agregada e o produto. Tá? O aumento do produto, digamos, em um ponto percentual, ó, quantifiquei isso aqui, tá, mas para produzir mais, olha para a função de produção, você contrata mais, reduz a taxa de emprego, tá, pela lei de Okun eu calculo a redução da taxa de desemprego. Mas se a taxa de desemprego cai meio ponto percentual, como é que isso afeta a taxa de inflação? Jogo na curva de Phillips e calculo. Tá vendo? Então, se eu tiver aqui uma equação de demanda agregada, a lei de Okun e a curva de Phillips, né, eu consigo saber o efeito sobre a taxa de inflação, sobre a taxa de preço sobre o produto da política monetária. Então, é isso que a gente está vendo. Né? Então, vamos lá. Curva de Phillips a gente tem, equação de demanda agregada, a gente sabe como funciona. A única coisa que a gente não viu aqui de maneira estruturada é a lei de Okun. Ela é fácil, a questão é essa, porque é uma relação entre variação do desemprego e crescimento do produto. É você se perguntar o seguinte, PIB cresce um ponto percentual, tá, isso reduz a taxa de desemprego em quantos pontos percentuais? É a relação de Okun ou lei de Okun? Tá? Eu prefiro chamar de relação de Okun, mas quando todo mundo chama de lei, vamos lá, lei de Okun, né? Enfim, devido ao Arthur Okun. Então, lei de Okun, do crescimento do produto ao desemprego. Nossa, eu poderia escrever uma relação de Okun assim, ó. O T menos 1, está vendo a variação da taxa de desemprego, é igual a GYT, um sinal negativo. Onde GYT é a taxa de crescimento do produto. Tá? Acostumem-se com essa notação.
ao invés de escrever yt menos yt menos 1 sobre yt menos 1, ou seja, delta y sobre y, né? Enfim, a variação percentual do produto, geralmente como é que a gente faz? Bota um gzinho na frente do y, né? Ou seja, growth, ou seja, a crescimento. Tá? Em teoria do crescimento econômico, a gente faz isso aqui à vontade. Tá? Então, gy é a taxa de crescimento do produto, ponto. Tá? Ou seja, yt menos yt menos 1, yt menos 1, está aqui. Repara, né? Conforme o produto cresce um ponto percentual, né? A taxa de desemprego cai um ponto percentual. É o que eu escrevi aqui. Existe uma relação inversa de 1:1 entre a taxa de crescimento do produto e a taxa de desemprego. Né? Aí você fala, bom, faz sentido? Bom, qualitativamente faz. Quando o produto aumenta, a taxa de desemprego cai. Quando o produto cai, a taxa de desemprego aumenta. Só tem um problema nessa relação que eu escrevi desse jeito. O quantitativo. Será que toda vez que o PIB cresce um ponto percentual, a taxa de desemprego cai um ponto percentual? Em geral, a resposta para essa pergunta, para o quantitativo, é não. O desemprego, invariavelmente, é uma variável mais rígida do que o produto. Geralmente, quando o PIB cresce um ponto percentual, a taxa de desemprego não cai em um ponto percentual. Então, consequentemente, eu tenho que colocar um parâmetro ali na frente daquele negócio. Tá? E é isso que a gente vai fazer aqui. Quer dizer, nessa minha primeira versão da lei de Ohm, né? Ou seja, o PIB cresce 4%, a taxa de desemprego cai 4%. Será que funciona para todos os países do mundo? É assim? Não. Então, a gente vai fazer um ajustamento ali. Vamos lá. Como é que a gente vai fazer? O que eu vou chamar de verdadeira relação de Ohm, exatamente por conta disso. Olha só. Primeiro, esconde esse gy barra. Nota, eu botei um parâmetro aqui na frente, tá vendo? Beta. Aí você vai dizer, o que é esse beta? Ele vai mostrar qual a variação da taxa de desemprego dado o crescimento de um ponto percentual do produto. Tá vendo? Agora ficou mais realista. Ó. Digamos que beta seja igual a 0,4. Logo, quando o PIB cresce um ponto percentual, você está dizendo que a taxa de desemprego cai 0,4 ponto percentual. Beta é um parâmetro a ser estimado. Qual a variação no desemprego para cada ponto percentual de crescimento do produto? É isso. Ou seja, o beta é a sensibilidade da variação da taxa de desemprego, tá, a uma variação do produto. Tá lá. Só que agora você também tem que pensar numa coisa do tipo, né? Repara, né? Toda vez que o PIB cresce um percentual, a taxa de desemprego cai 0,4. Digamos que você, na verdade, tenha, né, a população economicamente, para começar, né, a população economicamente ativa aumentando ao longo do tempo. Você vai precisar de um crescimento do produto simplesmente para manter a taxa de desemprego no mesmo lugar. Aí vem o nosso GY barra. Né? GY barra, tá, é o que o Blanchard chamou no livro dele de taxa normal de crescimento, entre aspas, tá? Eu acho que eu já comentei isso com vocês, esse negócio de taxa natural de desemprego, não é que seja um fenômeno da natureza. Taxa normal, não é que, na verdade, sempre deveria ter esse crescimento, é normal que isso aconteça. São os nomes que você foi dando aí, podia chamar de outra coisa, tá? Taxa normal de crescimento, esse GY barra aqui, é a taxa de crescimento necessária para que a taxa de desemprego fique tipo, né? Digamos que uma determinada sua taxa de crescimento, ela até ia, como a gente viu, taxa de participação, tá? Precise crescer 2 pontos percentuais simplesmente para absorver esse novo contingente que entra no mercado de trabalho. Logo, se o PIB crescer 2 pontos percentuais, a taxa de desemprego fica no mesmo lugar. Para que a taxa de desemprego caia, você vai ter que crescer mais de 2 pontos percentuais. Ah, então, consequentemente, é por isso que está escrevendo assim. Ou seja, se a taxa de crescimento for maior do que a taxa normal de crescimento, que é a taxa de crescimento que não tem a taxa de desemprego constante, em 1 ponto percentual, a diferença foi 1 ponto percentual positiva, a taxa de desemprego cai em beta pontos percentuais. Por exemplo, se a taxa normal de crescimento for 2 pontos percentuais, o PIB vai precisar crescer 3 pontos percentuais para a taxa de desemprego cair 0,4 ponto percentual, se beta foi igual a 0,4. Agora eu tenho uma coisa mais realista, tá vendo? Enfim. Então, consequentemente, vamos lá. Onde beta aqui é a sensibilidade da variação da taxa de desemprego em relação a um desvio da taxa de crescimento em relação à taxa normal de crescimento. Né? Lembrando qual é o significado de taxa normal de crescimento. Não é que a economia normalmente cresce esse tipo de coisa. Cuidado com esses termos, muitas vezes esquisitos, que as pessoas utilizam aqui. Nós, economistas, utilizamos esses termos esquisitos. Mas, enfim. Então, vamos lá. Temos uma lei de Ohm. Exemplificando. Digamos que a taxa normal de crescimento, eu estimei para um determinado país, é 3%. Quando o PIB desse país cresce 3 pontos percentuais, a taxa de desemprego fica ali no mesmo lugar. E a sensibilidade, né, do crescimento do PIB, além da taxa normal, ou seja, é dado aqui por 0,4. Na verdade, deixa eu colocar melhor, né? Se a taxa de crescimento for um ponto percentual maior que a taxa normal de crescimento, a taxa de desemprego cai 0,4. Isso aqui é a sensibilidade de um excesso, né, da taxa de crescimento em relação à taxa normal em um ponto percentual. Né? Enfim. Então, ó, segundo a equação acima, se a taxa de crescimento for 4%, tá vendo? A taxa de desemprego vai cair 0,4 ponto. Se a taxa de crescimento é isso, então, você não vai conseguir sequer absorver a população economicamente ativa entrante no mercado de trabalho. Taxa de desemprego vai aumentar 0,4. Se a taxa de crescimento for 3%, igual à taxa normal de crescimento, então, consequentemente, ou seja, a reação da taxa de desemprego vai ser 0,0%. Isso. Agora eu tenho uma lei de Ohm, né? Ou seja, que está na realidade, claro, esses são parâmetros que você precisa estimar, não tem jeito.
cada economia vai ter a sua, tá? Isso depende de vários fatores, tá? Então, consequentemente, está lá o que eu disse para vocês, né? Ou seja, aqui você está capturando o efeito do crescimento do produto, considerando a taxa normal de crescimento sobre a taxa de desemprego. Ah, e por que isso, né? Porque, repara, a taxa de desemprego não se move na mesma medida da taxa de crescimento do produto, invariavelmente. Isso é um parâmetro a ser estimado. Além de tudo, tem uma certa taxa de crescimento simplesmente necessária para você manter o desemprego constante. Você tem novos entrantes no mercado de trabalho, né? Então, é razoável que você pense na lei de Okun estimada desse jeito, né? Agora, curva de Phillips, a gente já viu. Não vou mudar isso aqui em nada. PT igual a Pi a T, ou seja, a expectativa de inflação, mais alfa, o T menos o N. Ou seja, quanto maior a expectativa de inflação, maior a inflação efetiva, e quanto menor a taxa de desemprego relativamente ao seu nível natural, economia aquecida, maior a taxa de inflação. Olha lá, né? Então, aqui, nada demais. Taxa de desemprego menor que a natural, a inflação tende a subir. Taxa de desemprego maior que a natural, a inflação tende a cair. Relação de demanda agregada. Lembra do ISLM? Bom, a demanda depende de quê? Demanda agregada. Política fiscal, política monetária, você pode colocar alguns choques ali, né? Só que, repara, eu não quero ter uma curva de demanda agregada muito complicada, cheia de variável, cheia de parâmetro. Por quê? Porque aqui eu vou resolver um problema quantitativo. Então, quanto menorzinha for a expressão algébrica, melhor, né? Então, eu vou tentar escrever algum tipo, olha, demanda agregada depende da oferta monetária, do gasto do governo, da tributação e mais um monte de coisa. Vamos fazer assim. O único instrumento que você vai utilizar aqui de política econômica, tá, é a oferta monetária. Então é como se você estivesse dizendo o seguinte: eu quero saber qual vai ser o efeito sobre a taxa de inflação sobre o produto quando você varia a oferta monetária, tudo mais constante. Ou seja, tira todo o resto da equação, né? Então, consequentemente, ó, ignorando variações no produto causadas por todos os demais fatores, se é a variação no estoque real de moeda, você poderia escrever a equação assim. Notando, né, lembra, o importante é a oferta real de moeda, né? Ou seja, se você aumentar a oferta monetária no nível de preço subir em 10%, a liquidez real fica constante, a juros não cai, não vai ter aumento na demanda agregada. Agora, para simplificar mais a equação, ao invés de você trabalhar aqui com M sobre P, chama isso de M minúsculo, né? Enfim. Então, consequentemente, em termos de taxa de crescimento, você teria isso aqui, ó. Aí você vai dizer, mas da onde você tirou esse negócio? Não, na intuição, né? Repara, a taxa do produto é igual a GMT. O que você está dizendo com isso? Repara, se a oferta monetária aumentar em 10%, mas a inflação aumentar em 10%, qual vai ser a variação do produto? Zero. Por quê? Porque a oferta real de moeda não aumentou. Imagina se aumente a oferta monetária em 10%, a inflação tinha subido 5%. Então, a oferta real de moeda subiu aproximadamente 5%. Se reduziu a taxa de juros, aumentou a demanda do produto. Essa conta que a gente está fazendo aqui. E é claro que a partir daqui, você pode reescrever isso, né, simplesmente reordenando os termos, né? Ou seja, então GMT, tá vendo? É igual a GYT menos PT. Ou seja, que é uma coisa muito parecida, sabe com o quê? Lembra a teoria quantitativa da moeda? Mais ou menos o que está aqui, né? Repara, se você aumentou a oferta monetária em 10%, ou o produto cresce 10% com a inflação zero, ou o produto fica constante e a inflação cresce 10%, ou o produto cresce 5% e a inflação aproximadamente 5%, tá vendo? Isso é mais ou menos a teoria quantitativa da moeda, em termos de variação. Como a variação da oferta monetária pode ocasionar uma variação do produto ou nos preços, a taxa de inflação, né? Então, é uma equação bem simples, né? Enfim, então, de acordo com a relação de demanda agregada, uma variação na oferta monetária, né, maior que a variação na inflação, aumenta a demanda agregada e, consequentemente, aumenta o produto, causa uma variação, um crescimento, ou seja, um produto a curto prazo. Caso a variação na oferta monetária seja maior, menor que a variação na inflação, vai ter uma contração da oferta real de moeda, né? Consequentemente, né? Ou seja, isso reduz o produto, causa uma variação negativa do produto, né? Então, tá lá. Agora, dada a inflação, uma política monetária expansionista aumenta a taxa de crescimento do produto. Essa é a nossa história aqui.
Consequentemente, o que, que a gente consegue fazer com isso aqui? Agora a gente consegue quantificar as relações que a gente viu. Agora a gente consegue transformar isso aqui em exercício da ANPEC. Porque, olha só, digamos, tá, e esse vai ser nosso próximo passo, que você tem uma economia descrita pelas seguintes equações. Isso é o exercício da ANPEC. Tem uns 8, 9, 10 exercícios da ANPEC que são iguaizinhos a esse aqui. Tá? São as mesmas equações. Quando você bate o olho, você fala, cara, assim, eu sei fazer isso aqui de cabeça. Né? Olha lá. Demanda agregada, GYT igual a GMT menos PT. É mais ou menos a expectativa da moeda, né? Nossa tradicional curva de Phillips, PT menos T menos 1, com expectativas adaptativas, e a taxa atual de desemprego de 6%. Ó. O parâmetro alfa igual a 1. Então, se a taxa de desemprego foi igual a 5, 1 ponto percentual menor que a taxa natural, a inflação sobe 1 ponto percentual. Ó. Consigo fazer essas contas todas de cabeça, lendo as equações. E aqui a lei de Okun, vendo? Ou seja, que me indica o seguinte, se o PIB crescer 3 pontos percentuais, a taxa de desemprego fica constante, não varia. Se o PIB crescer 1 ponto percentual a mais do que a taxa normal de crescimento, que aqui é 3, a taxa de desemprego cai 0,4 ponto percentual. Agora, o que, que você pode fazer com isso aqui? O que você quiser. Agora que vem a nossa brincadeira importante para a resolução de exercício da ANPEC que utilize isso aqui. Suponha que o Banco Central faça uma política monetária expansionista que aumente o produto e reduza a taxa de desemprego para 5%. Qual vai ser o efeito sobre a inflação? Qual vai ser o efeito sobre a taxa de desemprego? Agora que você calcule. Os números ali, calcula. Claro, depois vem a parte mais importante. Interpretar. Entender o que você fez. Mas as respostas numéricas vão sair daqui. Então, meus caros, dado que a gente já viu a estrutura desse troço, aí o próximo passo agora, consequentemente, qual é? É, na verdade, mexer nessas coisas. Simular alguma coisa aqui, observar os resultados e interpretar. O que faremos na próxima. E na prática, vocês vão ver que isso aqui já é resolução de exercício da ANPEC. Para que depois a gente possa, então, pular para os exercícios da ANPEC. Vai, deles são exatamente isso aqui. Ok? Então... Olá, prezados alunos, professor, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatória para a ANPEC. Agora, voltando ao tradicional modelo simplificado de política econômica, podemos chamar assim, nesse caso de política monetária, desenvolvido no capítulo 7 do livro do Blanchard, extremamente utilizado em questões, ou seja, das provas da ANPEC, a partir ali de 2005, 2006, você vai encontrar várias questões sobre isso. Então, repara, o modelo, na verdade, tem o quê? 3 equações, e somente 3 equações. Uma demanda agregada, onde a política monetária, variações na oferta monetária, podem ocasionar o quê? Né? Ou seja, variações nos preços, inflação ou aumento no produto. Ou seja, isso aqui é, digamos assim, a versão da teoria, no final das contas é isso, tá? Enfim, a nossa tradicional, onde a expectativa da inflação do período anterior, nota que você está trabalhando com PT e o PT menos 1, tá? Expectativa da muito alfa igual a 1, e a taxa natural de desemprego de 1%. Então, se a taxa de desemprego é 5, 1 ponto percentual abaixo da taxa natural, ou seja, 1 ponto percentual. E aqui a relação de 1. Onde a taxa normal crescer 3%, logo a taxa de desemprego diminuir, o PIB vai ter que crescer mais do que 3%. Se o PIB crescer 4, 1 ponto percentual a mais que a taxa normal, a taxa de desemprego cai 0,4 ponto percentual. Olha lá. Agora, o que você pode fazer com os efeitos tradicionais? Primeiro, qual é o natural de desemprego? Por incrível que pareça, tem pergunta desse tipo na ANPEC. Precisa fazer a conta? Claro que não, a taxa natural de desemprego está aqui. Ó. Ou seja, é a taxa de desemprego, não a aceleradora. Não. Conforme a gente foi lá e manipulou a curva de Phillips, não tinha aqui 6%. É claro, você pode vir aqui fazer toda a conta, não faz PT menos PT menos 1 igual a 0, lá chega a 6%. Mas repara, ela já está escrita aqui. A curva de Phillips é, né, menos alfa, o T menos o N. A gente fez isso. Então, é olhar a taxa natural de desemprego, 6%. B, suponha que a inflação seja igual a 10%. Então, olha o que está sendo dito ali. Inicialmente, a inflação é 10. Você está num mundo em que hoje é 1990 e a inflação hoje é igual a 10%. Não importa por quê. Né? Isso é uma informação do problema. E que a taxa de desemprego é igual à taxa de desemprego natural. Então, você está na seguinte situação. Né? Ou seja, a taxa de desemprego é igual à taxa de desemprego natural, o produto é igual ao potencial, você está funcionando a pleno emprego com a taxa de 10%. Para manter a taxa de desemprego em seu nível natural, ou seja, produto igual ao produto potencial, qual deve ser a taxa de crescimento do produto? E qual deve ser a taxa de expansão monetária? Olha só. Então, ali o que você está perguntando é o seguinte. Ó. Suponha que a economia esteja em equilíbrio de pleno emprego com produto igual ao produto potencial. E a taxa de desemprego, consequentemente, é igual à taxa de desemprego natural, que é 6%. E a taxa de inflação é igual a 10%. Né? Para se manter nessa situação, né? Ou seja, qual a taxa de crescimento do produto? E qual deve ser a taxa de expansão monetária? Qual é a política monetária que o Banco Central está repetindo de maneira sistemática? Vamos lá. Para manter a taxa de desemprego constante, né? Ou seja, nesse caso, igual à taxa natural, a gente vai utilizar a lei de Okun para calcular esse negócio. Né? Dada a taxa de inflação e a taxa de crescimento, a gente pode calcular a taxa de crescimento da oferta monetária. Né? Ou seja, pelo nosso modelinho aqui, né? A taxa de crescimento da oferta monetária é dada pela taxa de crescimento do produto mais a taxa de inflação. Quando você aumenta a oferta monetária, o produto cresce e a inflação sobe. Mercado se ajusta via preço ou via quantidade. É isso, né? Então, consequentemente, vamos lá. Né? Se você está funcionando a pleno emprego e a taxa de desemprego não está se desviando do seu nível natural,
qual é a taxa de crescimento do produto? É a taxa normal de crescimento. Ele falou, bom, mas como é que você sabe disso? Por intuição, não vou fazer conta para chegar nesse resultado. Repara, né? Se o produto estivesse crescendo mais do que 3%, a taxa de desemprego estava aumentando. Se ele estivesse crescendo menos do que 3%, a taxa de desemprego estava aumentando. Eu permanecia no pleno emprego, com a taxa de desemprego constante, igual a taxa de desemprego natural, o produto está tendo a taxa normal. Essa é a definição de taxa normal. Repara, o exercício me deu a equação. A taxa normal de crescimento é 3%. Comente, ó, o produto está crescendo 3%. Consequentemente, né, qual é a taxa de expansão monetária? Se você está a pleno emprego o tempo inteiro, com o PIB crescendo 3%, mantém a taxa de desemprego constante e a inflação é 10%, é porque a taxa de expansão monetária é 13. Depois que você se acostuma com esse raciocínio, você não precisa fazer essas contas. Em geral, você lê essa questão e fala, de cabeça você fala aquele resultado. Ah, o PIB está crescendo 3%, eu estou em equilíbrio de pleno emprego, a inflação é 10%, então o crescimento da oferta monetária é 13%. Resolveu o problema. Né? Agora, vamos lá. Item C. Nessas condições, caso o Banco Central decida utilizar a política monetária para reduzir a taxa de inflação de forma permanente de uma única vez, ou seja, em um período, para 5%, quais seriam os efeitos sobre a taxa de crescimento do produto, sobre a taxa de crescimento da oferta monetária e sobre a taxa de desemprego? Essa aqui você tem que pensar um pouco mais. Mas vamos lá, antes de fazer qualquer conta, sempre a intuição, precisa entender o que, que eu estou fazendo, tá? Senão começa a decorar substituição em equação, isso não dá certo. Vamos lá, né? Repara, a taxa de inflação tem sido 10%. Consequentemente, qual é a expectativa de inflação? Ou seja, lembra, expectativa adaptativa. Então, a expectativa de inflação também tem sido 10%. Então, você está lá funcionando assim, né? Taxa de inflação 10%, expectativa de inflação 10%, taxa de inflação 10%, expectativa de inflação 10%, ano após ano. De repente, o Banco Central decidiu que 10% de inflação é muito. E aí ele olhou para isso, vou reduzir a inflação para 5%. Mas o que, que ele vai ter que fazer para derrubar para 5% quando a expectativa de inflação já é 10%, porque a inflação foi 10% no período passado? Né? Ou seja, com expectativa de inflação de 10, para reduzir a taxa de inflação para 5, o Banco Central vai ter que fazer o quê? Ou seja, reduzir o crescimento da oferta monetária. Né? Fazer uma política monetária contracionista. Quando ele faz isso, né? Ou seja, a taxa de crescimento do produto vai diminuir. De repente até fica negativa, dependendo dos valores, mas vai cair. E com isso a taxa de desemprego vai aumentar. Agora, só resta saber o seguinte, né? O PIB, a taxa de crescimento vai cair quanto? A taxa de desemprego vai aumentar em quanto? É isso que está sendo perguntado. Mas eu já sei que é isso que vai ter que acontecer. Então, eu vou calcular esse negócio. Né? Então, vamos lá. Primeiro, o que, que a gente quer aqui? Né? Repara, a taxa, né, ou seja, de inflação, ela vai ter que cair 5 pontos percentuais. Esse é o objetivo da política. É isso que você está dizendo. Então, como é que eu vou descobrir qual é o efeito sobre a taxa de desemprego? Essa curva de Phillips aqui é bem simples. Ó, vou voltar. Ver como a interpretação é boa. Para cada ponto percentual de variação no desemprego, você tem um ponto percentual de variação da taxa de inflação, né? Então, para a inflação cair 5 pontos percentuais, o que, que vai ter que acontecer com a taxa de desemprego? Vai ter que aumentar 5 pontos percentuais. Então, a taxa de desemprego, que é igual a 6, vai ter que aumentar para 11. Eu só também consigo fazer de cabeça. Mas, vamos lá. Organizando, né? PT mais 1 menos PT, ou seja, a variação da taxa de inflação, vai ter que ser menos 5, porque a inflação cai a 5 pontos percentuais. Então, coloco isso na curva de Phillips. Menos 0,05 é igual a menos, né? O T menos a taxa natural de desemprego. Ah, o que, que você está se perguntando? Qual deveria ser a taxa de desemprego no próximo período? Dada a taxa natural de 6, para que a inflação caia 5 pontos percentuais. Ela tem que aumentar para 11. Mas por que isso? Porque a sensibilidade da variação do desemprego a uma mudança da inflação, a uma mudança na taxa de desemprego, é de 1 ponto percentual, alfa igual a 1, naquela minha equação. Né? Então, consequentemente, tá lá, a taxa de desemprego vai ter que aumentar para 11%. Tá, então, já respondi. Taxa de desemprego vai ter que subir para 11%. Duro, né? Mas repara, quando a taxa de desemprego sobe de 6 para 11, né? Ou seja, o que, que acontece com o produto? Ou, é melhor refazer a pergunta assim, né? Ou seja, qual deve ser a taxa de crescimento do produto, a taxa de variação do produto, para que a taxa de desemprego aumente para 11%? Qual deve ser a variação do produto, né? Para que, né? Ou seja, a taxa de inflação caia 5 pontos percentuais, e isso, na verdade, cabe por fazer com que a taxa de desemprego aumente para 11%. Tudo está conectado aqui, né? Então, consequentemente, agora o que, que você quer saber, né? Qual a taxa de crescimento do produto associada ao aumento do desemprego, né, de 5 pontos percentuais? Opa, já escrevi errado aqui, né? Estou falando aqui, ó, desemprego 11%. Tá? Ó, escrevi aqui PT, copy-paste, fogo, né? Desemprego 11%. Né? Então, consequentemente, ó, repara, temos aqui, né, a taxa de desemprego aumentando 5 pontos percentuais igual a 0,4 menos 0,4, GYT menos 0,03. Ou seja, eu substituo isso na lei de Okun. Aí descubro qual a variação do produto necessária para que o desemprego suba 5 pontos percentuais, atinge 11%. Né? Consequentemente, fazendo essas contas, né, 0,4 vezes GYT, passo isso para o lado direito, aí 0,4 vezes 0,03, né, que dá 0,012, tá?
Ou seja, e aí passo 0,05 para o lado de cá, aí depois divido tudo por 0,4. Ou seja, GMT, né, ou seja, desculpa, GYT é igual a menos 9,5%. Ou seja, olha o que você está dizendo, né? O Banco Central vai ter que contrair a oferta monetária de forma que o PIB caia 9,5%. Com isso, a taxa de desemprego aumenta de 6%, 5 pontos percentuais, e a taxa de desemprego baixa. Simplesmente agora você está modificando. Só que a questão é, isso vai ter que contrair a oferta. Está vendo? Você está resolvendo. Vamos ver. Ou seja, para a taxa de inflação, ou seja, 5%, com o PIB caindo 9,5%, qual deve ser a taxa de expansão monetária? Né? E aí substitui na equação de demanda agregada e calcula, menos 4,5. Ah, agora eu tenho a resposta completa. Organiza. O que, que aconteceu aqui? O Banco Central reduziu a oferta monetária em 4,5%, quando ele vinha aumentando a oferta monetária em 13%. Isso, né, ou seja, ocasionou uma contração do produto em 9,5%. Com isso, a taxa de desemprego aumentou de 5 para 11. Ou seja, 5 pontos percentuais. E com isso, a taxa de inflação caiu 5 pontos percentuais. Esse foi o custo de reduzir a taxa de inflação em 5 pontos percentuais, nesse exemplo. Tá? Ou seja, trabalhando com expectativas adaptativas. Graficamente, olha lá. A taxa de inflação era 10, a expectativa de inflação era 10 e a taxa natural de desemprego era 6%. Dada a expectativa de inflação para o próximo ano, que é 10, dada a inflação, foi 10, né? Consequentemente, o Banco Central foi lá, contraiu a oferta monetária, hein, já não me lembro quanto, 4,5%. Né? Consequentemente, o PIB caiu, já não me lembro quanto, 9,5%. Consequentemente, a taxa de desemprego aumentou para 11% e isso fez com que a taxa de inflação caísse, ou seja, para 5%, caísse 5 pontos percentuais. Né? Então, esse foi o aumento temporário do desemprego requerido com expectativas adaptativas para que a taxa de inflação caísse 5 pontos percentuais. Né? O que, que você fez aqui? Simplesmente, agora, você colocou números na história que antes a gente viu, qualitativamente. Só isso. Né? Então, tá lá. Claro, depois que a inflação cai, ou seja, para 5%, a expectativa de inflação passa a ser 5%. A curva de Phillips, né? Ou seja, ela vai acabar sendo deslocada para a esquerda ou para baixo, né? Em 5 pontos percentuais. Então, tá lá. Ou seja, nota que no médio prazo, depois desse ajuste, você vai ter a seguinte situação, né? Inflação de 5%, com o PIB crescendo 3%, que é a taxa normal de crescimento. Consequentemente, depois de passado esse período de ajustamento, o Banco Central vai ficar aumentando a oferta monetária em 8%, o PIB crescendo 3%, e a oferta monetária, o PIB crescendo 3%, e a inflação sendo 5%. Né? Então, esse é o exercíciozinho, ou seja, do Blanchard. Agora, vamos lá. O médio prazo. Considere uma taxa constante de expansão monetária. Ou seja, GM barra. Tá? No médio prazo, a gente sabe que, né, o T menos 1 é igual ao T, que é igual ao N. Vamos lá. Primeiro, nota o seguinte. Sempre a gente tem um problema de terminologia dependendo do livro. Tá? Na maioria dos casos, a gente está acostumado a se referir a essa questão da seguinte forma. Curto prazo. Período de tempo necessário para que o produto se ajuste ao seu nível potencial. Né? Ou seja, não, desculpe. Troquei tudo, né? Ou seja, longo prazo, produto de tempo necessário para que o produto se ajuste ao produto potencial. Curto prazo, né? É aquele período de tempo onde o produto pode ser diferente do seu nível potencial, né? O Blanchard, especificamente, ele usa uma terminologia, digamos assim, intermediária. Tem o curto prazo, tem o médio prazo, e longo prazo ele usa para se referir a crescimento econômico, variações no produto potencial. Por isso que eu estou usando a terminologia aqui, médio prazo, né? Enfim, é o período de tempo necessário para o produto retornar ao produto potencial, né? Enfim, então, no médio prazo, né, o T menos 1 é igual ao T, que é igual ao N. Ou seja, o produto pode ser maior que o potencial durante um certo período, ou menor, mas enfim, né, converge. Essa é a ideia. Então, consequentemente, né, no médio prazo, o produto cresce a sua taxa natural. A taxa de crescimento do PIB ao longo do tempo, em média, é a taxa de crescimento do produto potencial. Ou seja, não tem muito como fugir disso. Né? Pode crescer, ou seja, um pouquinho mais aqui, um pouquinho menos ali. Na média, é isso aí. Então, consequentemente, ó, GY barra é igual a GM barra menos PI. Ou seja, PI, que é a taxa de inflação, é a taxa de crescimento da oferta monetária menos, né, ou seja, o crescimento do produto. Ou a taxa de inflação acaba sendo determinada, em última análise, né, pelo crescimento da oferta monetária ajustado. Ajustado ao crescimento do produto. Repara, né, o que você está dizendo com isso? Lembra da teoria quantitativa da moeda? Quando a gente pensa em termos de teoria quantitativa da moeda, pensa em termos de, né, olha, um crescimento muito forte da oferta monetária tende a causar inflação. O problema é, o que é um crescimento muito forte da oferta monetária? Quando a capacidade de geração de oferta, o PIB potencial, cresce 1% ou cresce 15%, são dois mundos diferentes. Ou seja, a inflação é dada pelo crescimento excessivo da oferta monetária. Mas o que é crescimento excessivo? Né? Acima do crescimento do produto. Crescimento da oferta monetária ajustado pelo crescimento do produto. Né? Isso que você está fazendo aqui. Né? Então, consequentemente, repara, né? Imagine que você coloque inflação no eixo, taxa de desemprego no outro. Né? E aqui você tem, está vendo, a taxa de inflação no médio prazo, que é dado pelo crescimento da oferta monetária ajustado pelo crescimento do produto. Tipo, se o PIB cresce 3% ao longo do tempo,
e o crescimento da oferta monetária, né, é igual a 13 sistematicamente, você deve ter uma taxa de inflação ali próxima de 10, tudo mais constante, mesma demanda por moeda, fixando ali as outras variáveis, né? É isso que você está fazendo aqui, né? Ou seja, você vai ficar no equilíbrio de pleno emprego com a taxa natural de desemprego, né, mas com uma taxa de inflação sistematicamente ali de 10%. Mas se você não quiser ter uma inflação de 10% ao longo do tempo, aí, consequentemente, você tem que mudar o rumo da política monetária, por exemplo. Contrai a oferta monetária, né, e, consequentemente, vai para um nível de inflação menor. O problema é que, como a gente viu, se as expectativas são formadas adaptativamente, até você migrar para o novo equilíbrio de médio prazo, tipo, né, inflação de 5%, com PIB crescendo 3%, ou seja, expansão da oferta monetária em 8%, primeiro você vai ter que contrair a oferta monetária, gerar uma baita recessão para a inflação cair. Agora, no médio prazo, olha lá, a redução do crescimento da oferta monetária vai te dar uma taxa de inflação menor. Por exemplo, o que a gente viu, crescimento de 3%, com a oferta monetária crescendo 8% e uma inflação de 5%. Agora, o problema é, se as expectativas forem formadas adaptativamente, para você migrar daqui para cá, você passa por um período, né, de taxa de desemprego maior que seu nível natural. Tem um custo, invariavelmente, de combate à inflação, né? Ou seja, inflação é um mal. E quando você quer, na verdade, extirpar esse mal, invariavelmente tem um custo em fazê-lo, a questão é essa, né? E o custo aqui, invariavelmente, é algum desaquecimento, ou seja, do nível de atividade econômica, né? Por exemplo, com expectativas adaptativas, a gente viu que o custo é desaquecer a economia e, consequentemente, a taxa de desemprego vai aumentar mesmo, né? Tem um custo em combater a inflação. E exatamente por conta disso, o que, que a gente vai ver? Será que a gente conseguiria contabilizar esse custo? A questão é essa, né? Aí, enfim. Qual seria o custo de combate à inflação no meu exemplo anterior? Como é que você computa esse negócio? Custo da desinflação. Hã? Então, repara, no caso da desinflação, você tem que pensar em duas coisas combinadas. Ou seja, né, qual é o tamanho da recessão? Tipo, no meu exemplo aqui inicial, qual foi? A taxa de desemprego aumentou de 6 para 11. 5 pontos percentuais a mais de desemprego. Para reduzir a inflação em 5 pontos percentuais. Agora, a questão não é simplesmente em quanto a taxa de desemprego aumenta, mas também por quanto tempo a questão é essa, né? Então, exatamente por isso, você vai ter que responder as duas questões. Quando você vai calcular o que a gente chama de custo de combate à inflação, ou, colocando uma outra terminologia, taxa de sacrifício de combate à inflação, você tem que responder essas duas perguntas. Quanto de desemprego a mais e por quanto tempo? A taxa de desemprego vai subir e ficar maior que a natural. Tá bom. Enquanto? Um ponto percentual. Tá, mas durante quanto tempo? 10 anos? 5 ou 3? São coisas diferentes, né? Então, ó. Repara, a gente acabou de ver que com expectativas adaptativas o custo de combate à inflação é dado por um aumento temporário no desemprego. Então é isso que a gente deve se perguntar. Quanto desemprego e por quanto tempo? Vamos lá, né? E aí a gente vai ter que definir aqui para calcular razão de sacrifício ou taxa de sacrifício, também uma questão sempre pedida na ANPEC, que a maioria das pessoas erra. E sabe por que, que erra? Porque nunca viu isso aqui. Porque depois que vocês entenderem como isso aqui funciona com expectativas adaptativas, vocês vão ver que a conta é tão simples de fazer. E se você deixar em branco uma questão dessa, ou errar uma questão dessa, depois você vai ter vontade de se matar. Você vai dizer, não é possível que eu não fiz essa questão. Eu só precisava fazer uma divisão, entendeu? Dividir um número pelo outro aqui, isso resolvia o meu problema. Eu acertava a questão. Olha só, né? A gente vai ter que definir, né, um negócio chamado ano ponto de excesso de desemprego. Dizer, que diabo é isso? Né? É porque, como vocês viram, a gente vai ter que combinar essas duas coisas aqui. Quanto desemprego por quanto tempo, né? Então, ó, um ano ponto de excesso de desemprego é a diferença entre a taxa de desemprego, né, atual, efetiva e a natural, em um ponto percentual. A cada ano, a cada período, depende de como isso for medido, né? Consequentemente, suponha essa curva de Phillips aqui, ó, tá vendo, com alfa igual a 1. Nota. O que, que esse alfa igual a 1 está representando para a gente, lembra? Né? Lembrando, aprendizado de qualquer coisa, macroeconomia, microeconomia, enfim, né? É uma coisa que se dá por etapas. A gente pega alguma coisa que a gente já aprendeu e faz ali em cima daquele negócio uma outra pergunta. É isso que a gente está fazendo. Né? Ou seja, um acúmulo aqui de conhecimentos. Olha lá, digamos que alfa seja igual a 1. Isso aqui a gente já viu, né? O que, que significa? Repara, para reduzir a taxa de inflação em 1 ponto percentual, a taxa de desemprego tem que aumentar em 1 ponto percentual. Para reduzir a taxa de inflação em 10 pontos percentuais, você vai ter que aumentar a taxa de desemprego em 10 pontos percentuais. Só que agora repara o seguinte, né? Você poderia reduzir a taxa de inflação aqui em 10 pontos percentuais utilizando várias estratégias temporais diferentes. Estratégias temporais, o que esse cara quer dizer com isso? Vamos lá. Você podia pegar, colocar a taxa de desemprego 1 ponto percentual acima da natural por 10 anos. Aí a taxa de inflação caía 1 ponto percentual a cada ano. Em 10 anos teria caído 10 pontos percentuais. Mas você também poderia fazer o seguinte, né? Coloca a taxa de desemprego 10 pontos percentuais acima da taxa de desemprego natural. Durante um ano, a taxa de inflação caía 10 pontos percentuais. Qual é a diferença entre as duas estratégias? É que no primeiro caso, você está utilizando uma estratégia mais gradualista de combate à inflação. Você está mantendo a taxa de desemprego 1 ponto percentual acima da natural, tá? Durante 10 anos, a inflação vai caindo 1 ponto percentual a cada ano. Na segunda estratégia, você pode chamar assim, estratégia de choque, né?
Você fala assim, ó, eu quero resolver o problema em um ano. Acabou. Então aumenta a taxa de desemprego em 10 pontos percentuais, a inflação cai logo 10 pontos percentuais. Né? Eu brinco sempre com isso com meus alunos, dizendo o seguinte, olha só, né? Na verdade, você sempre tem isso aqui para quase todas as escolhas que você faz na vida quando você vai fazer alguma coisa que é dura, né? Inclusive tirar um band-aid quando a sua perna é cabeluda. Já pensou nisso? Né? Tem gente que faz de que maneira, né? Ou seja, vai lá e puxa o band-aid, arranca logo 10 cabelinhos de uma vez, dá um grito e resolveu o problema. Tem gente que vai lá puxando aquele negócio, 1, 2, 3, mas no final das contas, quantos cabelinhos você vai perder? 10. É a mesma coisa. Se as expectativas forem formadas adaptativamente, o custo de combate à inflação vai ser o mesmo. 10 anos ponto de excesso de desemprego. Simplesmente, você vai conseguir. Você pode, na verdade, fazer todo esse sacrifício de uma única vez, ou então, na verdade, né, escalonar isso ao longo do tempo. Ou seja, manter a taxa de desemprego um ponto percentual maior que a natural durante 10 anos, ou manter a taxa de desemprego maior que a natural em 10 pontos percentuais durante um ano. Mas, de qualquer maneira, são 10 anos ponto de excesso de desemprego. Simplesmente é, quero sofrer tudo agora, um pouquinho de cada vez. Né? Então, repara, no final das contas, o que você está dizendo aqui é o seguinte, olha, se as expectativas forem formadas adaptativamente, a velocidade da desinflação, tá, não afeta o número de anos ponto de excesso de desemprego. Então, utilizar uma estratégia gradualista ou de choque, caso as expectativas sejam formadas adaptativamente, os indivíduos só olhem para o passado, a velocidade da desinflação não afeta o custo de combate à inflação. É isso que você está dizendo. Né? Então, consequentemente, ó, reduzir a inflação em 10 pontos percentuais em 5 anos, 2 anos ponto de excesso de desemprego a cada ano, sendo 5 anos. Né? Ou seja, reduzir a inflação em 10 pontos percentuais em um ano requer um ano de desemprego, né, com a taxa de desemprego 10 pontos percentuais acima da taxa de desemprego natural. São duas estratégias diferentes, mas as duas vão te dar o mesmo custo. Simplesmente você vai estar dividindo esse custo ao longo do tempo de maneira diferente, a questão é essa. Né? Então, repara, note que em cada caso o número de anos ponto de excesso de desemprego para reduzir a taxa de inflação em 10 pontos percentuais é o mesmo, se alfa for a mesma coisa, mesma curva de Phillips, e se as expectativas forem formadas adaptativamente. Né? Logo, uma lição fundamental para a gente. Se as expectativas forem formadas adaptativamente, o Banco Central pode escolher a distribuição de anos ponto de excesso de desemprego ao longo do tempo. Mas ele não pode escolher o número de anos pontos de excesso de desemprego. O custo de combate à inflação vai ser o mesmo. Né? Ou seja, independentemente se você desinflacionar de maneira rápida ou de maneira lenta, a questão é essa. É claro que adiante a gente vai voltar a discutir isso aqui, ou rediscutir essa questão da seguinte maneira. Né? Mas digamos que o Banco Central tem uma política crível de combate à inflação, e quando ele anuncia que vai desinflacionar, ou quando ele começa a fazê-lo, isso empurra a expectativa de inflação para baixo, dado, digamos, a credibilidade do Banco Central. Isso reduziria o custo de combate à inflação. Mas para isso, as pessoas teriam que ter um comportamento que a gente chama de forward-looking. Ou seja, a minha expectativa de inflação depende do que eu acho que vai acontecer com a inflação no futuro e não com o que aconteceu com a inflação no passado. Ou seja, a expectativa de inflação vai ter que depender não só da inflação passada, mas, enfim, a gente vai ter que utilizar o que comumente se chama de expectativas racionais. A inflação não depende só da inflação passada. Depende também do entendimento das pessoas com relação ao que elas acham que vai acontecer no futuro. Né? Então, repara, aqui a gente está com uma restrição séria. Se a expectativa de inflação é dada pela inflação passada, o custo de combate à inflação, independentemente de você utilizar uma estratégia gradualista ou de choque, é o mesmo. O número de anos ponto de excesso de desemprego vai ser o mesmo. A questão é essa. A única coisa que você pode escolher é a distribuição disso ao longo do tempo. Né? Então, apareceu questão desse tipo, como apareceu diversas vezes na ANPEC, crava que a resposta é essa. Sem medo de ser feliz. Olha lá. Né? Enfim. E a gente pode calcular a razão de sacrifício. Transformar isso num número. Né? Aí você vai dizer, mas como é que você vai fazer isso? Assim, razão sacrifício é o número de anos ponto de excesso de desemprego relativamente à diminuição da inflação. Né? Tipo, quantos anos ponto de excesso de desemprego são necessários para você reduzir a taxa de inflação em 10 pontos percentuais? 10. Então a razão sacrifício é 1. Mas como é que você vai calcular esse negócio aqui tendo a curva de Phillips? Fácil. Se é que vocês ainda não perceberam, né, se você olhar para a curva de Phillips que a gente desenvolveu, tá, aqueles dois lados da equação, variação da inflação, e anos ponto de excesso de desemprego, é o T menos o N, é o que está do outro lado. Né? Ah, tá. Então, olha só. Estou na curva de Phillips, né? Só que é a variação da inflação. No caso, se ela estiver caindo, diminuição da inflação. Isso aqui é o T menos o N, tá vendo? É ano ponto de excesso de desemprego. Então, ó, passando isso para cá, repara, eu tenho, na verdade, ó, variação da inflação relativamente a anos ponto de excesso de desemprego. Mas nota, a razão de sacrifício é o número de anos ponto de excesso de desemprego relativamente à diminuição da inflação. É o inverso disso. Ah, então, consequentemente, a razão de sacrifício é 1 sobre alfa. Isso. Por isso que eu tinha dito para vocês lá atrás. Errar uma questão como essa é a morte, que você só precisa fazer uma divisão. Agora, vamos tentar entender o que isso significa, né? Olha só. Digamos que alfa seja igual a 1. Para você reduzir a inflação em 1 ponto percentual, a taxa de desemprego tem que ficar 1 ponto percentual maior do que a natural. Agora, e se alfa for igual a 2? Olha o que acontece agora.
Para você reduzir a taxa de inflação em um ponto percentual, a taxa de desemprego não precisa ficar um ponto percentual maior que a natural, basta meio. Porque quando a taxa de desemprego fica um ponto percentual acima da natural, a inflação cai 2%. Quanto maior esse parâmetro aqui, maior a sensibilidade da inflação a uma variação do desemprego. Então, consequentemente, menor vai ser a razão de sacrifício. É isso que está aqui. Só que agora você pode calcular. Se alfa for igual a 2, você vai precisar de um ano ponto de desemprego para reduzir a inflação em 2 pontos percentuais. Se alfa for igual a 1, você vai precisar de um ano ponto de desemprego para reduzir a inflação em 1 ponto percentual. Quanto maior o alfa, menor a razão de sacrifício. Menor vai ser o custo de combate à inflação. Porque a inflação é mais sensível a uma variação no desemprego. Ah, mas como é que eu calculo a razão de sacrifício? 1 sobre alfa, se for uma curva de Phillips linear. Ou seja, tranquilo fazer isso, né? Olha lá. Pode brincar com isso aqui à vontade. Agora, no final das contas, calcular a razão de sacrifício, 1 sobre alfa, né? Tá ali bonitinho, né? Então, ou seja, observe que o resultado acima é válido desde que, primeiro, as expectativas sejam formadas adaptativamente. E depois a gente vai ter que se perguntar isso aqui. Qual seria o resultado de uma modificação na política econômica, né, que conseguisse alterar os agentes econômicos? Tipo, o Banco Central te promete desinflacionar e as pessoas acreditam. Isso reduziria a expectativa de inflação e reduziria o custo do combate à inflação. Você não precisaria de uma política monetária tão apertada, um aumento tão grande da taxa de desemprego para a taxa de inflação cair. Um pedaço disso seria feito por inércia. É a chance para discutir a gente, credibilidade da política monetária e custo de combate à inflação. O que só vai fazer sentido, né, se as expectativas forem fora do looking, olhando para o futuro e não para o passado. Eu formo expectativa de inflação olhando para o futuro e não para o passado. Agora, se as expectativas de inflação são adaptativas, né, o custo de combate à inflação é o desemprego. E a razão de sacrifício é isso aqui que a gente está calculando. E a velocidade da desinflação não afeta o custo de combate à inflação. É o pior dos mundos num formulário de política econômica. E para a sociedade, diga-se de passagem, também. Tá? Que a gente vai ver adiante, que é o caso exatamente da total falta de credibilidade do Banco Central. Aqui eu coloco um exemplo, que na verdade é o exemplo do livro do Blanchard. Vocês podem tomar a taxa natural de desemprego com 6% estimada para os Estados Unidos nesse período, processo de desinflação no início da década de 80 com Paul Volcker, né, como presidente do Banco Central no início do governo Ronald Reagan. Né, o que foi acontecendo com a taxa de desemprego? Tá vendo? Quantos pontos percentuais, né, ela foi ficando, dá para olhar aqui em relação à taxa natural, que é 6. Né? Ou seja, o que foi acontecendo com a taxa de inflação e, consequentemente, calcular aqui, ou seja, a razão de sacrifício. Anos ponto de excesso de desemprego relativamente, ou seja, a queda na inflação. Né? Vocês vão encontrar esses resultados aqui. Agora, vocês vão ver que tem questões da Ampec, é exatamente para você calcular isso. E a gente vai ver essas questões. Tá? Por último, esterese e a hipótese da taxa natural de desemprego. Repara, olha o que a gente fez até agora. Política econômica dada a taxa natural de desemprego. Ou seja, né, a taxa natural de desemprego é 6%. Consequentemente, se o Banco Central contrair a oferta monetária, a taxa de desemprego, por exemplo, aumenta para 7%, e com isso a taxa de inflação começa a cair, dada a recessão. Mas será que um aumento da taxa de desemprego efetiva, de repente, não pode alterar a taxa natural de desemprego? Porque a gente estava imaginando até agora o seguinte, né? A taxa de desemprego aumenta, fica maior que a natural, depois volta para a mesma taxa de desemprego natural, que é um parâmetro estrutural da economia, e que não depende das flutuações cíclicas. Né? E se dependesse? E aí você chama isso, na verdade, de esterese. Né? Ou seja, esterese e a hipótese da taxa natural de desemprego. Repara, nossa discussão sobre política econômica, né, ou seja, foi toda baseada na existência de uma certa taxa natural de desemprego. Né? Agora, né, consequentemente, a gente acabou de ver, variações na demanda agregada afetam, né, ou seja, o produto no curto prazo, a taxa de desemprego no curto prazo, mas não a taxa natural de desemprego. Agora, repara só, né, a hipótese de que mudanças na demanda agregada poderiam afetar a taxa de desemprego, mesmo no longo prazo, a taxa natural de desemprego, né, essa hipótese é conhecida como esterese. E é claro, uma coisa a ser testada, né? O termo diz respeito à influência de longa duração sobre a taxa de desemprego. Tipo, digamos que o Banco Central, para combater a inflação, contrai a oferta monetária e a taxa de desemprego sobe, fica maior que a natural durante um bom tempo. Será que essa taxa de desemprego mais alta durante um bom período de tempo não empurra a taxa de desemprego natural para cima? Se a resposta for sim, tá vendo? Você está fazendo uma coisa um pouco diferente do que a gente está fazendo. A taxa de desemprego não volta para a mesma taxa natural. A taxa de desemprego efetiva afeta a taxa natural de desemprego. Ou seja, você está dizendo isso aqui, ó. A hipótese da esterese é o seguinte, né? A taxa natural de desemprego é função das taxas de desemprego efetivas. Né? E, repara, né? Quais os fatores que poderiam determinar esse efeito? E as pessoas vão para algumas explicações para isso. Né? Mas por que isso poderia acontecer? Uma taxa de desemprego mais alta no curto prazo afetar a taxa de desemprego no longo prazo. Né? Por exemplo, por conta da perda de certas competências ou habilidades valiosas de trabalho, quando o cara fica muito tempo fora do mercado de trabalho. Então, isso poderia afetar a taxa natural de desemprego, né? Por conta da redução do custo de oportunidade do desemprego, caso o Banco Central responda, Banco Central, desculpa, não, governo, tá? Responda a esse aumento da taxa de desemprego por um longo período, né? Aumentando a seguridade social.
e aí, consequentemente, isso mudaria o tamanho da taxa natural de desemprego. Então, o que você está dizendo aqui é o seguinte, existe a possibilidade, e quando isso acontece, a gente chama de esterese da taxa de desemprego, né? Ou seja, da taxa de desemprego efetiva, mudando por um longo período, afetar a taxa natural de desemprego, né? Por certas razões bastante específicas. É o teu negócio. Sempre que você argumenta que alguma coisa pode acontecer, você tem que tentar explicar, mas por qual razão, qual é o raciocínio econômico que está por trás disso? Algumas possibilidades aqui, tá? Quer dizer, e a observação final para irmos para os exercícios. Aqui é uma coisa que eu acho que eu já comentei com vocês, mas é um problema de linguajar. E isso é importante para a prova da AMPEC. Repara, né? Muitas vezes a AMPEC se refere a economistas monetaristas. Coloca um monte de gente no mesmo saco, né? Agora, monetaristas, né? Você vai se falar, peraí, eles estão falando de quê em termos de política econômica, né? Então, isso merece algumas considerações. Olha por onde eu começo. Primeiro, não existe uma escola separada de economia monetária. Na verdade, você vai encontrar diversos economistas que, em maior ou menor escala, trataram da parte de moeda em economia. Tá? Ou seja, Vickers é um desses expoentes, Fisher é um desses expoentes, Friedman é um desses expoentes, mas o próprio Keynes também tratou de moeda, enfim. Né? Então, consequentemente, repara, né, existem trabalhos importantes sobre economia monetária, né, quando você olha assim, para diversos autores. Né? Então, quando você fala monetarista, você tem que tentar mais ou menos esclarecer o que, que as pessoas estão dizendo com esse termo, né? O que, que você está colocando ali dentro. Se não aparecem aquelas questões para os monetaristas, você fala, peraí, você está falando de quem? Né? Você está falando de que tipo de modelo? O que, que isso significa? Né? O que você está chamando de monetarista? Vamos lá. Em geral, quando a AMPEC se refere a modelo monetarista, dessa maneira bem genérica, eu costumo dizer, eu não gosto dessa terminologia, mas enfim, né? As pessoas se acostumaram a falar assim, isso foi ficando. Né? Quer dizer, está se referindo fundamentalmente às ideias do Milton Friedman. Tá? É isso, no final das contas. Né? E alguma coisa, na verdade, enfim, que tem a ver com o que ele fez ali nas décadas de 40, 50 e 60. Tá? Então, consequentemente, quando você fala modelo monetarista, AMPEC, você está se referindo a isso aqui. Ó. Um modelo que tenha expectativas adaptativas, existência de uma taxa natural de desemprego, o que faz com que a moeda seja neutra no longo prazo, mas não no curto prazo. Ou seja, é disso que a gente está falando, é disso que a AMPEC está falando quando ela cospe esse termo, os monetaristas, alguma coisa assim. Né? Ou seja, monetaristas, você, opa, é o que a gente acabou de fazer. Olha, suponha que as expectativas sejam adaptativas, tá? Consequentemente, o resultado disso, né, é que variações na demanda agregada, né, ocasionam variações na curto prazo no produto, mas não a longo prazo, é disso aqui que você está falando. Tá? E mais, né, dada a estabilidade da demanda por moeda, lembra lá atrás, ó, ou seja, seria adequada uma política monetária de crescimento constante da oferta monetária, né, ou seja, a regra X de crescimento constante da oferta monetária, né, para estabilizar, ou seja, o produto. Em geral, é isso, que esse arcabouço, né, que a AMPEC chama de modelo monetarista, alguma coisa assim. Repara o seguinte, quando você vai nos livros modernos, assim, sei lá, década de 2000, alguma coisa assim, procura lá um capítulo sobre modelo monetarista, que é todo capítulo lá estruturado. Não, tem ideias ali separadas, né? Enfim. Então, muitas vezes, isso cria algumas dificuldades na cabeça das pessoas. Quando aparecer o termo, você está se referindo a isso que a gente acabou de fazer com a curva de Phillips aqui, fundamentalmente, com expectativas adaptativas, uma taxa natural de desemprego, fundamentalmente é isso. Tá legal? Então, com isso, a gente mata essa parte. E repara, com isso a gente mata um bloco importante da macroeconomia, tá? Que é toda aquela parte, contabilidade nacional, balanço de pagamento, que é a parte de fundamentos, mais o ISLM, ISLM com a economia aberta, né? E um pouco de política econômica até o final da década de 60, quando o conhecimento dos economistas era, olha, temos aqui uma taxa natural de desemprego, as expectativas são formadas adaptativamente, então o custo de combate à inflação é necessariamente o desemprego, política econômica tem sempre efeito sobre o produto no curto prazo, mas não no longo prazo. Esse era o estado das artes da economia ao final da década de 60. Tá? Ou seja, com o modelo ISLM para brincar de política monetária e fiscal e uma curva de Phillips com expectativas adaptativas. É um grande bloco, digamos assim. O próximo passo é justamente a gente avançar para o que você pode chamar de política econômica moderna, temporalmente, da década de 70 para cá, alguma coisa assim. Várias coisas que você foi repensando sobre isso. Né? Agora, antes de fazer isso, é claro, a gente vai ter agora de fazer um monte de exercícios, vocês vão ver que dado o que a gente fez, dada a minha chatice em ficar, na verdade, assim, insistindo em certos detalhes, alguns aspectos teóricos ali e tal, minuciosamente, os exercícios ficam fáceis. Porque você acabou vendo todas as coisas que são necessárias para resolver os exercícios com rigor. Né? Então, na próxima. Olá, alunos, professor, Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da AMPEC. Agora, né, fazendo exercícios, né, sobre essa parte grande, né, ou seja, curva de Phillips, política econômica, mas nota, com expectativas adaptativas, o que muitas vezes você pode chamar de modelo monetarista, alguma coisa desse tipo, muitas vezes vocês vão ver que a AMPEC se refere a isso que a gente acabou de fazer dessa forma. A gente vai se acostumar, digamos assim, né, com isso, olhando para os exercícios, vendo como a AMPEC pergunta. Tá? Então, repara, primeiro, né, um exercício aqui antigo, a prova de 1999. Assinale se as afirmativas abaixo são falsas ou verdadeiras. Né? Uma curva de Phillips aceleracionista, opa, tá vendo? Olha lá. O que, que é a curva de Phillips aceleracionista? Curva de Phillips com expectativas adaptativas que a gente acabou de fazer.
né? Com expectativas adaptativas, implica na existência de um trade-off permanente entre inflação e produto. Permanente não, temporário, né? O custo do combate à inflação aumenta o desemprego temporariamente, dado que as expectativas serem formadas adaptativamente. Ou seja, automático. Falso. Trade-off temporário entre inflação e desemprego. 4. No modelo original da curva de Phillips, o trade-off entre inflação e desemprego é permanente, tá vendo? Lembra como é que a gente começou? Você tinha a curva de Phillips, digamos, que eu chamei aqui de primeira versão, você pode chamar de original, que é a concepção inicial da curva de Phillips, onde ali, ainda sem a introdução da expectativa de inflação, né? Ou seja, existia um trade-off permanente entre inflação e desemprego, o que permitia que o formulador de política econômica fizesse o quê? E escolhesse entre diversas combinações de inflação e desemprego. Então, consequentemente, no modelo original da curva de Phillips, né? Lá do Anton Phillips, depois adaptado, né? Ou seja, pelo Solow e Samuelson, né? Trade-off permanente entre inflação e desemprego, verdadeiro. Quer ver, alguma coisa que a gente não tenha visto aqui? Não, exatamente isso, né? Parece que tem meio que uma questão ali de alguns poucos resultados e um pouco de história da curva de Phillips, né? Depois, quanto ao dilema de política econômica expresso pela curva de Phillips, qual é o dilema, né? O dilema aqui é fundamentalmente o seguinte, o trade-off, se as expectativas foram formadas adaptativamente, de curto prazo entre inflação e desemprego, né? Então, se as afirmações são falsas ou verdadeiras. Vamos lá, zero. O custo da redução do desemprego, nota que eu coloquei em vermelho isso, já vocês vão ver por quê, né? Medido em aumento da taxa de inflação, será tanto maior quanto for a capacidade ociosa da economia. Ou questão mal escrita. Vamos tentar mais ou menos traduzir o que eu acho que o cara quis dizer com isso aqui, mas não disse. A questão é, de vez em quando tem isso, né? Primeiro, olha lá, o custo da redução do desemprego. Já não faz sentido esse negócio, né? Olha, redução do desemprego não é um custo. Ou seja, desemprego quanto menor, tudo mais constante, melhor. Assim, já seria uma coisa meio esquisita, eu já colocaria falso por causa disso. Medido, né, em aumento da taxa de inflação, será tanto maior, né, quanto maior for a capacidade ociosa da economia. Então isso aqui é falso. Provavelmente, o que ele quis dizer com isso aqui? Né, é que, repara, conforme você vai reduzindo a taxa de desemprego, né, ou seja, olhando para a curva de Phillips no curto prazo, a inflação sobe. Só que, né, conforme a taxa de desemprego já é muito baixa, e você reduz a taxa de desemprego, de novo, em mais um ponto percentual, né, o custo disso, em termos de inflação, deve ser cada vez maior. Ou seja, quando a taxa de desemprego é 15%, você reduz um ponto percentual, o aumento da inflação deve ser pequeno. Né? Você tem muita capacidade ociosa. Agora, se a taxa de desemprego já é muito baixa e você reduz a taxa de desemprego em um ponto percentual, isso deve ocasionar uma variação maior na taxa de inflação. Então, provavelmente, o que ele quis dizer com essa questão, mas não disse a questão é essa, né? O custo em termos de aumento da inflação, conforme você reduz o desemprego, ele é maior, né? Quanto menor a taxa de desemprego. Né? Ou seja, quanto menor a capacidade ociosa da economia. Aí a frase faria sentido. Tá? Então, consequentemente, estou consertando a frase dele, o que provavelmente ele quis dizer. O que eu disse está aqui. Né? Agora, ele quis dizer, mas não disse. Né? Ficou uma frase um tanto quanto truncada, e é por isso que eu coloquei ali em vermelho. Uma curva de Phillips negativamente inclinada significa, por exemplo, uma redução da tributação, expande a demanda agregada, reduz o desemprego, mas eleva a taxa de inflação. Ué, reduz a tributação, política fiscal expansionista, aumenta a demanda agregada, função de produção, aumenta o produto. Lei de algum, reduz a taxa de desemprego, a taxa de emprego fica menor que a natural, a taxa de inflação sobe, é isso, né? Consequentemente, verdadeiro, exatamente como vimos. Então, com essa frase, né? Existe um trade-off de curto prazo entre inflação e desemprego, né? Enfim. Segundo Friedman, né? Milton Friedman, né? E também é isso, né? Repara, é que o Milton Friedman é o mais famoso dos economistas Friedman, tá? Ou seja, alguns que nem são parentes, tá? Existe, por exemplo, um outro economista chamado Benjamin Friedman, tá? Que tem algumas publicações importantes, diga-se de passagem, né? Inclusive um livro muito bom chamado As Consequências Morais do Crescimento Econômico, né? Enfim, né? Mas aqui toda vez que aparece Friedman, né? É o Milton, tá? O Milton Friedman, Nobel de Economia, em 1976, né? Segundo Friedman, né? A curva de Phillips de longo prazo é uma reta vertical. Verdadeiro, né? Lembra? A ideia aqui qual é? Agora, sempre, repara, olha como é que a Ampec faz. Segundo Milton Friedman, você não deu sequer a oportunidade em algum momento na vida de mudar de ideia. Né? Dizer assim, ó, as coisas evoluíram, tal, estou pensando de outro jeito, não sei o que e tal. Você está olhando para o seguinte, olha, a concepção, né, da curva de Phillips, friedmaniana, com expectativas adaptativas, lá do final dos anos 60, desenvolvido quase que simultaneamente com Edmund Phelps, como eu disse para vocês, né? Ou seja, a curva de Phillips é negativamente inclinada no curto prazo, existe um trade-off entre inflação e desemprego no curto prazo, mas não no longo prazo. Então, no longo prazo, a curva de Phillips seria vertical, né? Enfim. É o chamado modelo monetarista, alguma coisa assim, tá? O próprio Friedman, né, já em meados da década de 70, final da década de 70, né, ele já tinha algumas ideias um tanto quanto diferentes sobre isso aqui, vamos dizer assim. Mas ficou, né, o modelo monetarista, do jeito que foi concebido ali, final da década de 60, a curva de Phillips com expectativas adaptativas e tal, tá vendo? É o tipo de pergunta que a Ampec faz, colocando desse jeito. E aí você tem que saber do que a gente está tratando. Versão Friedman-Phelps da curva de Phillips, que foi o que a gente acabou de ver.
A redução da inflação esperada não tem impacto algum sobre a relação de curto prazo entre inflação e desemprego. Como? Olha para a curva de Phillips. Quanto menor a expectativa de inflação, menor a inflação efetiva. Nada diferente do que a gente viu. 4. A curva de Phillips indica que a opção de uma inflação baixa é preferível à de inflação alta devido à hipótese de neutralidade de moeda no curto prazo. Curto prazo, não. A moeda é neutra no longo prazo. Então, essa frase seria totalmente correta se isso aqui fosse no longo prazo. Ou seja, né, é melhor você ter uma inflação baixa do que uma inflação alta. Né? Até porque a taxa de desemprego com 10 para a taxa natural no longo prazo. Então, você ter uma taxa de desemprego de 6% com inflação de 2%, é melhor que uma taxa de desemprego é melhor que ter a mesma taxa de desemprego de 6% com inflação de 20%. Né? Agora, a moeda não é neutra no curto prazo. Isso acontece porque a moeda é neutra no longo prazo. É isso que está errado. Tá vendo? Questão típica de concurso, que muitas vezes aparece na ANTEC. O cara vem escrevendo a frase toda certa e te induzindo ao erro. Aí, quando você lê 90%, você está naquela felicidade, abrindo o sorriso, dizendo assim, acertei. Aí, lá no finalzinho, ele bota uma coisa errada. Troque curto prazo por longo prazo aqui, a frase seria verdadeira. Mas ela é falsa só por causa daquilo ali. Que coisa, hein? A curva de Phillips mostra, né, a neutralidade da moeda no longo prazo, né, e não no curto. Isso, repara só, considerando a versão aceleracionista da curva de Phillips, que é o caso dessa questão. Né? Então, depois, sobre o mercado de trabalho, a curva de Phillips pode-se afirmar que, tá vendo? Vira e mexe, tem umas questões específicas sobre o mercado de trabalho, como eu disse para vocês. Como aqui, ó. O aumento da taxa de rotatividade no emprego tende a elevar a taxa natural de desemprego. Exatamente como a gente viu. Porque eleva o desemprego friccional. Né? Ou seja, mais pessoas mudando de emprego. Consequentemente, o desemprego friccional fica maior. Faz parte da taxa natural de desemprego. Cada vez que você for fazer pesquisa de emprego, você vai pegar no longo prazo mais gente desempregada. Quando a rotatividade é muito grande. Verdade. Né? A adoção de políticas de seguro-desemprego tende a reduzir a taxa natural de desemprego. Falso. Né? Seguro-desemprego é bom sob um aspecto. Você perdeu o emprego, você não vai para debaixo da ponte. E é por isso que as pessoas pensaram em seguridade social, né, dessa forma, seguro, desemprego, como mecanismo de proteção. Agora, né, o seguro-desemprego, principalmente quanto mais generoso for, ele reduz o custo de oportunidade do desemprego. Ele tem impacto sobre a taxa natural de desemprego, que muda o incentivo dos agentes econômicos, né, ou seja, com relação à rapidez com que as pessoas voltam ao mercado de trabalho, aceitam qualquer proposta, alguma coisa assim. Né. Então, como a gente viu, isso tende a aumentar a taxa natural de desemprego. Né. Então, tá lá, falso. Depois, a formulação da curva de Phillips, que incorpora expectativas em relação à inflação, é incompatível com a ocorrência de períodos de estagflação. Peraí, né? Incompatível? Você pode ter uma curva de Phillips com expectativas de inflação, adaptativa. Se você tiver um choque de oferta, a inflação sobe, o produto diminui, a taxa de desemprego aumenta. Problema algum. Incorporar choques de oferta na curva de Phillips, como a gente fez com a curva de oferta agregada. Então, ou seja, não dá para dizer isso de jeito nenhum. Né? Falso. 3. A existência de uma taxa natural de desemprego implica que a curva de Phillips de longo prazo é horizontal. Tá vendo? Olha o que os caras falam, né? Horizontal não, né? Vertical. A taxa de desemprego no longo prazo converge para a taxa natural. Você pode ter diversas taxas de inflação com a mesma taxa de desemprego. Falso. Vertical. 4. Como a hipótese de expectativas racionais... Opa, vamos lá. Aqui o cara já está curando, depois a gente vai fazer várias questões dele. A gente ainda não viu bem essa ideia. Mas é bom logo colocar isso aqui, pelo menos uma coisa, tá? Que eu acho que eu já comentei com vocês. Como a hipótese de expectativas racionais não implica em previsão perfeita, até aqui a frase é perfeita. Invariavelmente, né, você escuta frases de tipo, né? Ou seja, expectativas racionais implicam em previsão perfeita. Nada disso. É uma bobagem total. Ou seja, né, quem criou isso, quem trabalhou com isso inicialmente, jamais diria essa frase. Tá? Enfim, basta como exemplo, assim, quando você tiver dúvida sobre as coisas, a melhor coisa que você faz, sabe o que é? Pesquisar. Né? Ou seja, qual foi a primeira vez no modelo econômico que alguém utilizou a ideia de expectativas racionais? A ideia original de um cara chamado John Muth, no artigo de 1961, a primeira vez que foi usado, ou seja, no modelo econômico, foi no final dos anos 60, num artigo sobre mercado de trabalho do Robert Lucas e Leonard Rapin, né? E na verdade isso ficou um tanto quanto popular no iníciozinho da década de 70, né? Quando na verdade Lucas incorporou, ou seja, a ideia de expectativas racionais na curva de Phillips, né? Se você olhar, por exemplo, para esse artigo especificamente, você vai ver que o título do artigo desmente categoricamente o que ele escreveu. Só o título, não precisa nem ler o abstract, só o título. Desmente categoricamente essa ideia que muitas vezes as pessoas falam de que expectativas racionais, o cara está pensando em previsão perfeita. Né? Ou seja, você olha para o título do artigo, mais ou menos traduzindo para o português, tá? Seria basicamente uma coisa do tipo. Né? Ou seja, enfim, um modelo com informação imperfeita. Ou seja, o que ele constrói ali é o seguinte, né, mostrando que, como, apesar dos agentes econômicos, né, utilizarem todas as informações disponíveis, tentando prever melhor o comportamento de alguma variável, a ideia de expectativas racionais, né, como, na verdade, a imperfeição na captura de informações pode gerar ciclos econômicos. Como existe informação imperfeita e quais as consequências disso. Aí alguém vai lá e diz, não, ele está supondo que as informações são perfeitas e os indivíduos sempre acertam.
Não, peraí, você não leu o título do artigo? Não sabe nem ler o abstract, só o título já resolvia o problema. Né? Então, repara, é isso aqui. Ó. Como a hipótese de expectativas racionais não implica em previsão perfeita, né, ela é compatível com a ocorrência de desvios da taxa de desemprego em relação ao seu valor natural. Exato. O que ele faz nesse artigo é exatamente mostrar como assimetrias informacionais podem gerar ciclos econômicos por erros na formação de expectativa. Mesmo os agentes econômicos utilizando todas as informações disponíveis, tentando prever o comportamento de uma variável. A gente vai ver uma versão simplificada desse modelo. O modelo de Lucas, como se chama. Ou a curva de oferta de Lucas. Ou o modelo das ilhas de Lucas. Nosso próximo passo é exatamente esse aqui. Formalizar esse negócio aqui. Né? Enfim, faremos isso. Né? Ah, até coloquei aqui, né? Ou seja, frase perfeita, esclarece uma dúvida importante, né? Enfim. Muitas vezes existe uma certa imaginação sobre isso aqui, sabe-se lá de onde isso aparece, né? E as pessoas começam a falar, outras começam a repetir, enfim. Aqui, ó, a curva de filtro da economia é πt menos πt menos 1 igual a 0,5 menos 2,5t. Repara, formato padrão da curva de Phillips quando ela é linear, do jeito que a gente trabalhou com ela. Primeiro, as expectativas aqui são adaptativas? São, ele não precisa me dizer, está escrito aqui. πt menos π é t, onde π é t é πt menos 1. É igual a 0,15 menos 2,5ut. Né? A taxa de desemprego igual à taxa natural, ou seja, você está em equilíbrio de pleno emprego, e a inflação é nula, então você está partindo de uma inflação que é zero. Né? No início do período T, o governo baixa a taxa de desemprego para 5%, né? E a mantém nesse patamar daí em diante. Determine a taxa de inflação em T mais 1, tá? E escreva a resposta em percentual, ou seja, multiplique o resultado por 100. Né? Isso é sempre importante, tá? Porque de vez em quando você faz a conta e a questão que se coloca é o seguinte, né? 1 fez a conta em decimal, isso é o 100%, ou você escreve 1, né? 0,5 é igual a 50%, 0,1 é 10%. É bom que o cara te diga isso aqui. E nota, é uma questão numérica, você tem que marcar então, né? Marca o quê, né? Então, vamos lá. Para. Taxa de desemprego, o Banco Central reduzir para 5%. Tá? Agora, primeiro a gente tem que saber qual é a taxa natural de desemprego, né? Por quê? Porque a diferença entre a taxa de desemprego e a taxa de desemprego natural é que determina aqui a dinâmica da taxa de inflação, dada a expectativa de inflação. Ah, como é que a gente calcula a taxa natural de desemprego? Pt menos Pt menos 1 igual a zero. É a taxa de desemprego na aceleradora da inflação. Então, consequentemente, fazendo isso, né? Vamos lá. Zero é igual a 0,15 menos 2,5t. Ou seja, a taxa natural de desemprego, né? Como sempre, com uma curva de Phillips linear, é 0,15 sobre 2,5. E sobre isso? Consequentemente, né? 6%. Logo, a curva de Phillips é isso aqui. Ó. Menos 2,5, né? Ou seja, vezes o t menos o n. Logo, se a taxa de desemprego ficar 1 ponto percentual, 5%, menor que a taxa natural, que é 6, a inflação sobe 2,5 a cada período. Repara, olha o que ele está te perguntando. E aqui o que eu disse para vocês. Se você entende bem isso, você faz essas contas de cabeça. Isso é um exercício que você pode olhar, vai demorar um tempo para fazer esse negócio, né? Ou seja, 10 segundos para ler, mais um para responder. Né? É mais ou menos isso. Se você tiver entendido bem esse negócio. Ou seja, nesse caso, com uma taxa de desemprego de 5%, um ponto percentual abaixo da natural, a inflação vai subir 2,5 pontos percentuais a cada período. Então, consequentemente, em T vai ser 2,5, em T mais 1 vai ser 5. Não tem mais nada para fazer aqui. É isso. Aqui eu escrevo, desenvolvo, mas assim, dá para fazer a conta de cabeça, se você entendeu. Ah, e daqui a 4 períodos, 10. E daqui a 6 períodos, 15. Né? Isso vai subir 2,5 a cada período. Né? Então, tem mais 1, tem mais 2. Faz aí a conta que você quiser. Tá? Enfim, a função é linear. Né? Então, facinho, facinho. Olha lá. Taxa de desemprego, quando aumentar 5, a inflação vai subindo 2,5 a cada período. Você vê, ó, sobe 2,5, e quando a expectativa de inflação pular para 2,5, a inflação pula para 5. Mais um período, ela é para 7,5. Mais um período, ou seja, para 10. Mais um período, para 12,5. Né? Problema resolvido. Avalie as proposições. Né? Isso aqui é uma meio que curiosidade. Né? Enfim, né? Não tem modelo econômico por trás disso e tal, mas enfim, né? De vez em quando aparecem essas coisas. Né? Na teoria geral, ou seja, na teoria geral do emprego do juro da moeda, do Keynes, né? Os salários reais têm comportamento anticíclico, verdadeiro. Ah, o que, que ele está dizendo com isso aqui? Né? Conforme a economia se expande, né? Isso pressiona o nível de preços, consequentemente, reduz o salário real. Então, o salário real tem comportamento anticíclico. Né? Um aquecimento da economia reduziria o salário real, ou seja, por conta disso. Então, essa ideia aqui. Depois, avalie as proposições que se seguem relativas ao comportamento da oferta agregada. Segundo a abordagem de Friedman, a curva de Phillips passa a explicar a aceleração da taxa de inflação, e não simplesmente a taxa de inflação. Exatamente o que a gente viu. Vamos lá. Ou seja, né? Desvios da taxa de desemprego em relação ao seu nível natural não afetam a taxa de inflação, e sim a variação da taxa de inflação. Se a taxa de desemprego for menor que a taxa de desemprego natural sucessivamente, a taxa de inflação vai subir sucessivamente. Quanto mais horizontal for a curva de Phillips, menor será o sacrifício decorrente do processo de estabilização. Falso, né? Quanto mais vertical, menor a razão de sacrifício. Basta para você ver isso, né? Desenhar. Se você tiver uma curva de Phillips, né? Ou seja, quanto mais vertical ela for, né? O que acontece nesse caso, né?
Ou seja, razão de sacrifício menor para reduzir a taxa de inflação em grande medida, o desemprego varia pouco. Você vê, se a curva de Phillips fosse totalmente vertical, você estaria dizendo, no limite, que você conseguiria reduzir a taxa de inflação sem aumentar o desemprego. Né? Então, ou seja, nesse caso, a razão de sacrifício seria zero. Então, quanto mais vertical a curva de Phillips, né, maior pode ser a queda da inflação sem o aumento do desemprego. Né? Aí, quatro. Quando os preços esperados forem iguais aos preços realizados, a curva de oferta, né, ou seja, será horizontal. Falso, né? O que a gente viu? Lembra da curva de oferta agregada? No curto prazo, aqui, com expectativas adaptativas, ela é positivamente inclinada. E no longo prazo, ela é vertical. Né? Ou seja, a questão de nível de preço igual ao nível de preço esperado é simplesmente a seguinte. Quando o nível de preço for igual ao nível de preço esperado, o produto é igual ao produto potencial. Ponto. Né? A taxa de desemprego é igual à taxa de desemprego natural. Lembra? Eu frisei isso um monte de vezes. Se o nível de preço for maior do que o nível de preço esperado, é porque o produto é maior do que o potencial, a taxa de desemprego é menor que a natural. Então, consequentemente, repara, são todas questões que vão aprendendo aqui, que simplesmente, se a gente aprendeu esse negócio direito, a resposta é automática. Você não precisa fazer muita coisa, na verdade, não precisa fazer praticamente nada para chegar nas respostas. Essa aqui é interessante. Ó. Suponha uma economia caracterizada pela curva de Phillips, onde π é igual a πe mais 0,5, y menos yn. Opa! Que curva de Phillips é essa? Que não está aqui desemprego em relação ao desemprego natural. Lembra da lei de Okun? Você pode escrever a curva de Phillips em relação ao produto. Olha como é a mesma coisa. Né? Se a taxa de desemprego for menor que a taxa de desemprego natural, a economia está aquecida, se o produto é maior que o potencial. Olha lá, se o produto for maior que o potencial em um ponto percentual, a inflação sobe 0,5. É que a taxa de desemprego é menor que a taxa de desemprego natural. Tem o menor problema você escrever a curva de Phillips, né, em termos de comparação entre o produto e o produto potencial natural, ao invés de taxa de desemprego e a taxa de desemprego natural. Olha lá. Agora, repara, como é que a gente lê? Produto maior que o produto natural, em um ponto, a taxa de inflação sobe 0,5. Agora vamos ver o que ele quer. Em que Y é o produto, YN é o produto natural, nada demais, né? O produto potencial. Além disso, pi é a taxa de inflação, pi é a inflação esperada, sendo ambas expressas em percentuais ao ano, ou seja, na hora que você for fazer a conta, né? Se a inflação é 1%, escreve 1, e não 0,01, tá vendo? Isso é que eu digo para vocês, para não dar confusão na hora que você acha aquele número final, como é que você marca no cartão, né? Os agentes devem formar expectativa de inflação antes de observá-la, tá? Claro! Enfim, qual é a sua expectativa de inflação para 2020? Tem que formar antes de observar, eu não sei qual é a inflação de 2020, né? Enfim, né? Ou seja, isso lembra, né, algumas brincadeiras que as pessoas fazem, né? Ou seja, é claro que expectativa você faz em relação ao futuro, né? Quando o futuro chega, meu amigo, aquilo já é passado, né? A não ser que você lembre daquela frase interessante do Pedro Malan: o Brasil é um país muito confuso, né? No Brasil até o passado é incerto, né? É, mais ou menos isso, né? Não, né? O passado a gente conhece. Ah, qual foi a inflação de 2017? Pô, vai lá, abre o site do Banco Central e vê. Né? Ou seja, tem expectativa sobre a inflação de 2007, né? Expectativa sobre o futuro, né? Há dois cenários possíveis: inflação alta, isso é 10%, né? E inflação baixa, isso é 2%, tá vendo? Então, na verdade, você está olhando para alguma coisa do tipo, tá? Bem, 2020, quais são os cenários possíveis para a taxa de inflação? Se você sair perguntando para as pessoas, você vai escutar, de repente, várias coisas diferentes. Aqui ele está, na verdade, centrando em dois cenários. Tá? Sei lá, tem um grupo de pessoas que acha que a inflação vai ser 10%, tem um grupo de pessoas que acha que ela vai ser 2%. Tem dois cenários possíveis. Ou então, tá, o mesmo grupo atribui uma certa probabilidade da inflação ser 10% e uma certa probabilidade dela ser 2%. Tá? Entre 2 e 10 tem várias coisas aí no meio. Mas aqui você está pegando dois números. A distribuição de probabilidade aqui é binomial. Tá? É isso. Então, ó, o público atribui 25% de chance do cenário de inflação alta, tá vendo? E 75% de chance de inflação baixa. Supondo YN igual a 50, ou seja, o produto potencial é 50, calcule o produto no caso do cenário de, caso o cenário de inflação alta ocorra. Eita ferro, o que a gente vai fazer aqui, né? Vamos lá. Repara, temos aqui a curva de Phillips, né? Agora, qual é a expectativa de inflação? Se eu souber qual é a expectativa de inflação, tendo um produto potencial, né, eu posso resolver esse problema. E eu tenho produto potencial, né? Então, vamos lá. Se a expectativa de inflação, né, é dada por 25% de probabilidade do cenário de inflação alta, onde o cenário de inflação alta é a inflação de 10%, e 75% de probabilidade de inflação baixa, onde o cenário de inflação baixa é a inflação de 2%, então a expectativa de inflação, sendo uma média ponderada desses dois cenários, inflação baixa e inflação alta, é igual a 4%. Né? Então, repara, a expectativa de inflação, 4%, média ponderada entre esses dois cenários. Tá? O produto natural é igual a 50%. Está ele aqui. E agora a gente quer calcular o produto efetivo quando ocorre o cenário de inflação alta. Ou seja, se a expectativa de inflação é igual a 4%, que é uma média ponderada desses dois cenários, e a inflação que se verifica for 10%, qual vai ser o produto? Antes de calcular, eu já tenho ideia. Ou seja, para não fazer conta e aceitar qualquer resultado. Nota, o que você está dizendo, ou ele está dizendo nessa questão, é o seguinte, né? A expectativa de inflação é 4%,
O que, que vai acontecer se a inflação for 10? A inflação maior que a expectativa de inflação. O produto vai ser maior do que o potencial, porque a economia se aqueceu. Então, o produto tem que ser maior que 50, que é o produto natural. Não sei quanto, aí eu vou ter que calcular. Ou seja, ter o produto, dar o produto natural de 50, se a expectativa de inflação é 4 e a inflação se verificar 10%. Tá lá. Ou seja, qual o produto, quando a inflação é 10 e a expectativa de inflação é 4, com o produto natural igual a 50, 62? Que é mais ou menos o que você deveria esperar. Como a inflação foi maior que a expectativa de inflação, a economia está aquecida. Consequentemente, o produto é maior que o produto natural, que é 50. Eu só, a princípio, sem calcular, eu não sabia se era 52, 58, 62 ou 75. Eu tive que fazer a conta, né? Mas pelo menos eu já sabia que ia dar um número maior que 50, né? Isso com certeza. Então tá lá. Ou seja, representando graficamente, ó, inflação contra produto, a curva de Phillips fica positivamente inclinada. Pois, um aumento do produto, ou, vamos colocar assim, uma redução do desemprego que está associada a um aumento do produto, ao aquecimento da economia, pressiona a inflação para cima. Se o produto for igual ao produto natural ou potencial, 50, né? Ou seja, a inflação, na verdade, seria igual à expectativa de inflação, 4%. Mas aqui, ó, depois que as pessoas formaram expectativa de inflação de 4%, o governo foi lá, aumentou a demanda agregada, a economia se aqueceu, o produto pulou para 62 e a inflação ficou maior que a expectativa de inflação. Uma inflação de 10 contra uma expectativa de inflação de 4. É isso que aconteceu. Então tá lá, ó, bonitinho. Agora vejam que beleza. Reconhecem isso aqui? Exercício tirado do corpo do livro do Blanchard, sei lá. Enfim, só muda os números, se é que mudou. Né? Enfim, tem vários desse tipo. Né? Então, ó, temos ali a lei de Okun, absolutamente tradicional, né? Que na verdade mostra para a gente a variação do desemprego associada à taxa de crescimento do produto, uma curva de Phillips com expectativas adaptativas, né? E uma função de demanda agregada que nada mais é do que a teoria quantitativa da moeda com a velocidade de circulação constante em termos de variações. Variação da oferta monetária, ou varia o produto, ou varia o nível de preço, ou seja, a taxa de inflação. Então, são corretas as afirmativas. A taxa de desemprego natural é igual a 5. Precisa fazer alguma coisa, gente? Não, está aqui, ó. Taxa natural de desemprego, 5%. Eu até me espanto as pessoas fazerem esse tipo de pergunta, né? Enfim. Então tá lá. Claro, podia chegar aqui e fazer aquela continha básica e tal, mas isso está arrumado na curva de Phillips, né? Caso a taxa de desemprego vigente seja igual à natural, ou seja, a economia está a pleno emprego, tá? Não está aquecida nem desaquecida, uma taxa de crescimento do produto igual a 4 manterá constante a taxa de desemprego. Opa, olha só. Se a taxa de crescimento for 4, ela é maior que a taxa normal de crescimento. Consequentemente, a taxa de desemprego vai diminuir. Não falso. Então, consequentemente, ó, só leitura da equação. Você consegue responder sem fazer qualquer conta, a princípio. Entendi como é que esse negócio funciona. Caso a taxa de desemprego vigente seja menor do que a taxa natural, opa, economia aquecida, taxa de desemprego menor que a natural, produto maior do que o potencial, taxa de inflação vai começar a subir, né? A taxa de inflação vigente será maior que aquela que seria observada caso a taxa de desemprego vigente fosse igual à taxa natural. Verdadeiro. Ora, né? Três. Caso a taxa de desemprego vigente seja igual à natural, opa, consequentemente, a variação da inflação vai ser zero. A inflação vai ficar ali bem comportada, parada, no mesmo lugar, né? Caso a taxa de desemprego vigente seja igual à natural e a taxa de inflação vigente seja igual a 5%, né? Uma taxa de crescimento monetário de 9 manterá constante a taxa de desemprego, né? Opa, vamos lá. Caso a taxa de desemprego vigente seja igual à natural, né? Ou seja, e a taxa de inflação vigente seja igual a 5. Uma taxa de crescimento monetário igual a 9 manterá constante a taxa de desemprego. Aí não, porque olha só, né? Ou seja, se o T igual ao N, a variação da inflação, tá vendo? Peraí. Agora o que, que eu fiz aqui? A taxa natural de desemprego é 5, né? Ah, tá aqui, né? Caso a taxa de emprego vigente seja igual à taxa natural e a taxa de inflação vigente seja 5%, uma taxa de crescimento monetário de 9 manterá constante, ou seja, a taxa de desemprego. Estou eu confundindo os números aqui, né? Ou seja, né, se o T é igual ao N, né, ou seja, o T sendo aqui igual a 5%, né, então, consequentemente, ou seja, a variação do desemprego aqui, né, é igual a zero. E isso exige, na verdade, o quê? Uma taxa de crescimento do PIB de 2 pontos percentuais. Volta. A taxa de crescimento do PIB, para te manter nessa situação, tem que ser 2 pontos percentuais. Está vendo?
Agora, com uma taxa de crescimento de 2 pontos percentuais, sendo a inflação de 4, a expansão monetária tem que ser 6, e não 9. Se você expandir a oferta monetária em 9%, né, ou seja, a economia vai se aquecer, a taxa de desemprego vai cair, a inflação vai subir. Então, consequentemente, por isso é falso. Olha lá. Então, consequentemente, né, falso esse último item aqui. Penúltimo, né, tem o 4. Caso a taxa de desemprego vigente seja maior do que a natural, ou seja, a economia está desaquecida, a taxa de inflação vigente será menor que aquela que seria observada caso a taxa de desemprego vigente fosse igual à taxa natural. Verdadeiro. Ou seja, a economia desaquecida, a taxa de desemprego maior que a natural, a inflação vai cair, vai ficar menor que a expectativa de inflação, menor que a do ano passado, vai se desacelerar. Enfim, né? Então, nada diferente do que a gente viu. Né? Tá lá. Repara, todos esses exercícios, eles são muito parecidos. Aí você vai dizer, bom, mas tem vários outros exercícios sobre tem. Só que a gente vai deixar para fazer alguns desses exercícios depois que a gente passar pela parte de expectativas racionais. Por quê? Porque vocês vão ver que tem vários exercícios que misturam as duas coisas. Que são aqueles exercícios onde no item zero o cara coloca assim, se as expectativas forem formadas adaptativamente, se as expectativas forem formadas racionalmente com previsão perfeita, ele começa a misturar essas duas coisas. Né? Ou seja, o custo de combate à inflação vai ser maior com expectativas racionais do que com expectativas adaptativas. Ele começa a fazer umas comparações desse tipo. Mas a gente só vai conseguir fazer as comparações depois que a gente olhar para o próximo pedaço. Né? Ou seja, que é, na verdade, incorporar uma série de novidades lá para a década de 70, né, em relação ao nosso arcabouço teórico, que a gente viu até aqui. E isso nós faremos a partir